Bom dia, caros crypto lovers, crypto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia, bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 150. Episódio 150 do Morning Crypto, tamo junto, galera. Ó, olha só o que eu estou vestindo hoje. Veja só você, se liga nessa camisa. Animal, modéstia à parte, animal do Morning Crypto. Chegou a camisa. Pois é, ficou muito bom, né? Tem um Hodler aqui, tem um Crypto, né, do Gaming Crypto, tem um número nas costas, né? Tem um 21 nas costas, ficou, cara, na boa, ficou animal a camisa. Faltou Chibinha, cara. Os caras já começam querendo alastrar no chat já. Bom dia, galera. Deixa eu dar bom dia aqui, ó. Balestro já chegando aí, dando um sub de presente pro Roberto. Roberto, agradece o Balestro aí. E lembrando que quem ganha sub também pode participar dos sorteios, tá? Então já começou a contagem aqui do sorteio da nova Ledger Nano X. Eu tive que subir o contador porque... Eu não sou muito bom de conta e esqueci de levar em consideração os custos de envio, né? E aí o bicho pegou. Mas deixa eu terminar os bons dias e eu já vou pros recados. Celo Sup, obrigado pelo resub 6 meses. Valeu pela força, Thiago BTT. Galera que chegou cedo aí no chat já. Cadê, ó? Thales Andrade. Senhor Spectre, bom dia. André Julião. Jampier. Balestro, o Capitão BR, bom dia, Fabillions, bom dia, Fábio, Alan Barré, Welber, bom dia, Welber, meu Deus, Welber, que foi aquilo, cara, que foi aquilo, eu vou ter que mostrar aqui, eu tô pasmo ainda, tô muito engraçado, Celo Sup, bom dia, quem mais chegou aí, Xavier, bom dia, Xavier. Harry Kane Blue, bom dia. Nagashiba, bom dia. Nagashiba aqui faz parte, né, dessa comunidade alternativa, desse metaverso dos chibosos, né? Tô vendo. Bom dia, galera. Bem-vindos. Vamos começar aqui. Hoje é um dia especial, né? Episódio 150, sorteio aí de nada mais, nada menos que... 10 mil sats mais 1.500 bloquitos. 10 mil sats mais 1.500 bloquitos para você, meu amigo, que estiver no chat no final durante o sorteio. Lembrem-se das regras, né? Precisa dar um... Ei, tô por aqui. Na hora que o sorteio acontecer. Rodrigo, obrigado pelos 6 meses. Tamo junto. Valeu pelos 6 meses. E tamo de hype train, hein? Então, ó, atualizando aqui, ó, aumentei para 300, tive que aumentar para 300, porque eu tive uma triste surpresa. Assim, eu tô mandando pro Brasil, eu pago 2, né? Porque eu pago imposto também, imposto vai sobre o frete. E eu tinha me esquecido, infelizmente, do valor do frete para o BR. Olha só, deixa eu mostrar para vocês. Olha só que maravilhas. Olha quem estão aqui. Já tem donos. Essas duas já tem donos, né? Já tem seus respectivos donos. E eu vou mandar. Chegaram ontem. A gente foi buscar lá no correio à noite. E deu tudo certo. Agora é mandado aqui, né? Então, só que assim... fui pesquisar já, né? Falei, deixa eu ver aqui, mandar, né? Fui ver DHL, fui ver as opções, cara. Assim, é o preço de outra Ledger, cara. E aí, se pagar o imposto sobre... vou mandar, né? Vamos ver se mandando pessoa física, porque é um presente. Vamos ver se pessoa física, como que os caras vão fazer. Porque é, tipo, é 100 pila de frete, cara. É 100 pila de frete. E aí o imposto de tudo, mais o frete, é tipo 3... São duas, né? Quase duas aí. É uma mais uma de frete
mais duas de imposto. É, cara, manda uma, paga quatro. É triste, cara, não é? Não é triste? Então aí, pra dar uma força, pra ser a Ledger Nano X, eu tive que subir pra 300. Aí vamos ver se com 300 aí eu vou conseguir dar um plus, né? Vamos ver, vamos ver. Vende-se um rim em bom estado com poucas avarias. É o pior. É que nem vender o rim eu posso, porque os meus rins são tudo fodido. Desculpa o termo, né? Se eu tenho uns probleminhas aí de pedras nos rins, que dá uma vacilada, é hospital. Então, assim, nem vender o rim eu posso, né? Se roubarem meu rim, tão ferrado. É bem de barato, é. Vender o rim pra cada um. É o jeito, né? Ô, Fábio, valeu, Fábio. Já dropou 10 subs de presente pra galera aí, ó. Quem que ganhou? Quem que ganhou? 10? 9? Foi 9. Ó, Léo Pacheco, o Nômade, Elbezil, o Tomes, o Thomas, a Gavaz, Me Possa Mai. Se for pegadinha aí, eu não entendi. F Porfírio, Adriano Alpino e G Andrade. Parabéns, galera. O Fábio dropou as subs de presente aí. Agradece o Fábio e saibam que vocês vão poder participar do sorteio de mais uma Ledger Nano X que a gente vai fazer aqui no canal, tá? Vai ter mais um sorteio logo mais, assim que a gente chegar a 300, já estamos com 13, 4%, tá a caminho, tamo indo, vamos chegar lá, né? Então, vou te ajudar, quando eu ganhar a minha, me mande em Shiba, não paga frete nem imposto, tudo bem. Não tem problema, eu mando em Shiba, não tem problema. Thiago Sass, bom dia, meu caro. Ah, então, e complementando, hoje, né, deixa eu até trocar a tela aqui, ó, cadê? Peraí. Tem mais, ó que vai chegar. Para todos. Ô, Alex Nozói, obrigado, cara. Valeu pelos 5 subs de presente aí. Tuco Salamander, Rafael Tico, Breno, Matheus 611 e Edico. Ó, vocês acabaram de ganhar aí subs de presente. Vocês podem... Nossa, eu tô vacilando. Eu preciso fazer a lista. Eu esqueci de fazer a lista pra mandar pro Tuco lá. Vocês podem se cadastrar na DAO. Todo mundo que ganhou sub de presente pode se cadastrar na DAO. E pode também participar do sorteio da Ledger assim que a gente abrir. Tá? Então assim que a gente chegar no A300, eu abro o sorteio, vocês vão poder se inscrever pro sorteio. Quem tiver com sub ativo, pode se inscrever no sorteio. Tá? Fora que quem tá dropando os subs ainda ganha 1.500 bloquitos por cada sub. Né? E esses bloquitos podem ser muito bem utilizados no sorteio. Mas olha só, queria mostrar que tá na tela. Eita! Mai Maeda, obrigado também. Obrigado pela força. Olá. Mai Maeda também dropou 5 subs aí, galera. Olha lá, Madrugazor. Nossa, Madrugazor. Se fosse o Madrugazord, ia ser porreta demais. Marquinhos Maia, Wellington Lorindo, Yu e Bruna... Brunão eu. Parabéns, galera. Agradece a Mai Maeda. Agradece aí. E vocês também vão poder participar do sorteio. Também podem se inscrever na DAO. É só entrar aí na lojinha da stream e entrar no cadastro da DAO, tá? A gente vai repassar todo mundo lá. Eu preciso tirar um tempo pra fazer isso. Mas vai ser encaminhado essa semana, tá? A gente vai atualizar a DAO lá com todo mundo. É isso aí, galera. Hype Train, meu. Tamo junto. Nível 5 de Hype Train. Olha lá, 130%. Nossa. Então, esse NFT aqui que eu preparei, obviamente liberando hoje, né? Episódio 150. Ele vai ser dropado para todos os que possuem NFTs na galeria do bloco. Tá, galera? Ó. Então, esse aqui, para todos que participaram dos NFTs, que participaram dos drops de NFTs em 2021, receberão
o NFT 2021 em comemoração, né? Uma lembrancinha aí. Então, todo mundo que participou dos drops, esses 82 participantes de todos os drops de NFTs que a gente fez aqui no canal no ano passado, vão receber um presente extra, uma lembrancinha extra, tá? Em comemoração a 2021. Pra lembrar aí do ano que nós tivemos. E tivemos NFTs maravilhosos, né? Tivemos aqui o Elber, com o Elber no bloco verso dele. Meu Deus, painel de monitores na frente do Elber. É uma coisa incrível. O primeiro encontro do bloco. O NFT do moletom, né? Das coisas que você adquire na lojinha. Que mais? O NFT da Universidade de Santiago Nakamoto, que está a caminho, né? Está a caminho, Universidade Livre, Aberta, Santiago Nakamoto. Os NFTs vermelhinhos dos entrevistados. Os NFTs roxinhos, né? Dos top 25 viewers no episódio 100. Supporters e outros, né? O pessoal fez o Santiago Nakamoto, Punk, Alma do Pump aqui. O logo do bloco, quando surgiu, né? O logo do bloco. Cara, tem bastante coisa legal de lembrança aqui do canal, né? Bom dia, Despa. Bom dia. Então a gente vai fazendo lembrancinhas aí. Mais uma. Mais um drop aí para os 82 owners de NFTs do bloco, tá? Que fecharam o ano. A gente pegou a lista. Que fecharam o ano em 2021 com NFTs do bloco. A gente vai dropar uma lembrança para marcar que esse cara estava em 2021 com... tava no bloco, tinha NFT do bloco, participou dos drops, né? Então essa aqui entra logo mais. Ela só não entrou já não está nas wallets. Ela só não está nas wallets por causa de um pequeno detalhe que eu posso até mostrar agora. A OpenSea, que é uma plataforma que quem usa a OpenSea sabe que ela não dá problema, não tem dor de cabeça. Cara, ela tá me dando uma tela branca. Porque eu quero congelar. Porque o que acontece? Descobrimos, né? Graças ao Fábio Oliva aí me deu uma força, porque eu mesmo não sabia. Se você distribuir o NFT antes de congelar os metadados, tá? Se você distribuir o NFT antes de congelar os metadados, ele fica assim, ó, que nem essa do Fernando Urch, que é uma que eu errei. A do episódio 100 eu também errei. Então, o que que eu fiz? Eu criei o NFT, distribuí pra galera, aí eu entrei pra congelar os metadados. O que que ele faz? Ele pega e fala aqui, ó, você não tem o supply inteiro, você não pode congelar os metadados. Se você vai em detalhes, ele fala aqui que o metadado tá centralizado no server deles, mas que... não é editável pelo criador. Você não pode. Então, ou você cria o NFT, congela os metadados e depois distribui, ou depois ele não deixa mais você editar, né? E por que que eu queria editar depois? Porque eu queria colocar nos metadados o link pro episódio no YouTube. Que pra mim é lógico, né? Depois que a live acontece na Twitch. Mas eu não tenho o link da live na Twitch e a Twitch vai apagar a live. Então eu tava esperando, desses 12 entrevistados, eu tava esperando subir no YouTube pra depois editar o metadado com o link do YouTube e aí fazer a distribuição. Só que eu distribuí antes. Eu não sabia que ele não deixava mais. burrão, não sabia. E aí ele congela desse jeito dele, aí fica travado lá. Então, aí eu falei, bom... vou congelar os metadados e já vou fazer a distribuição. Mas eu tô sendo trollado pelo OpenSea. Olha que caca. Fica aqui edit item e não me deixa fazer mais nada. E tá travado. Tá criado e eu não quero distribuir antes, porque depois eu não posso... Meu, é muito zoado. Os caras receberam 300 milhões de dólares nesse último round.
E a parada tá zoada, cara. Putz, que saco, meu. Então, assim, eu posso distribuir, aí ele vai congelar, não pode mais editar o metadado, só que fica lá com eles. Ou eu, né, faço troço direito dessa vez pra não fazer errado. Era pra ser enviar o site com essa grana. No mínimo, Fábio. No mínimo, VR. No mínimo. Então, assim, tá pronto. Teremos o drop, mas eu dependo da boa vontade da OpenSea de destravar, cara, essa parada aí. É, a Miriam mandou, e pensar que o OpenSea é o melhor que tem. OpenSea é o que tem de melhor no mercado hoje. Cara, é duro, é duríssimo. Não é, Spectre? É duríssimo. Mas tamo indo, cara. Tamo indo. Vamos chegar lá. Fábio, obrigado pelos beats. Valeu pelos beats. Tamo junto. Então, ok. Teremos hoje sorteio de 10 mil sats, mais 1.500 bloquitos. Peguem seus tickets. Não deixem de pegar os tickets. É só dropar uma exclamação ticket no chat aí. Já pode pegar até 2 tickets. E duplica esses tickets pra quem é sub do canal. Então aumenta a chance pra quem é sub, tá? Esse é um. 2 do episódio 150, drop de NFT, acontecerá, tão logo a OpenSea resolva liberar, só isso que eu tô esperando, né, liberar, só isso, é punk demais, a gente vai chegar lá, vamos pro Paga Marreco de hoje, olha só, no Paga Marreco de hoje, a gente estava olhando a variação da Polygon, né, do Matic, se ele seria positivo ou negativa. Estamos com 2.650 bloquitos, 16 participantes, 63% apostou que estaria positivo, 38% apostou que estaria negativo. Em que pé será que ficou a Polygon? Vamos ver? Olha lá. Então, galera, que rufe os tambores. Vamos descobrir junto aí o que aconteceu com a Polygon de ontem pra hoje. Negativou 0,33%. Cara, na curva, né? Na curva. E pior que ela deu uma pampada aqui. Nossa, cara, foi por muito pouco, mas tá negativo, negativou, galera que apostou em negativo se deu bem, farmou bloquito pra caramba, né, então, ó lá, quem apostou em positivo, sinto muito, meu amigo, mas paga marreco, passe os seus bloquitos, tá pago. Né, galera? Fábio Olive e Miriam apostaram juntos dessa vez? Não? Então o Fábio ganhou. Ah, o Fábio levou, então não é pá. Olha lá. Vixe, vai, se essa sorte começar a reverter, vocês já viram o que acontece, né, chat? Vocês já viram o que acontece. Porque Fábio Oliva, quando entra na onda da sorte dele, meu Deus do céu. Deixa eu achar aqui, pera aí. Antes de entrar, deixa eu achar o que o Elber aprontou ontem. Cara, eu fiquei rindo sozinho durante muito tempo. Muito tempo. Deixa eu puxar aqui no próprio... Essa é da SWAT, a certeza, cara. Chega lá e fala... Tá aqui, ó. Olha o que o cara fez. A resolução no Twitter é uma droga, se falar, né? Em Shiba, parece até SWAT. É. Ó, vou pôr aqui na tela. Aqui tá no Discord, tá com uma resolução muito melhor. Aliás, eu não vou conseguir pôr o Discord agora na tela. Mas basicamente, ele fez uma montagem com um trecho de uma fala minha no programa. Vou tirar a câmera aqui. Uma fala minha no programa e fez uma montagem, cara, que é simplesmente fenomenal. Se liga nisso. Se falar em Shiba, parece até SWAT, a certeza, cara. Chega lá e fala, não senhor, eu não tenho Bitcoin não, só tenho Shiba. Ah,
Se falar em Shiba, parece até SWAT, a certeza, cara. Chega lá e fala, não, senhor, não, senhor, eu não tenho Bitcoin, não, só tenho Shiba. Mano. Se falar em Shiba, parece até SWAT. Incrível, incrível, nossa, Welber. Cara, de parabéns, essa aí também vai entrar no NFT, eu vou dropar pra ti, cara, que essa ficou impagável, meu amigo, impagável. Eu vou subir ela depois lá, se tiver um tempinho, ela e a tábua de carne, que merecem, as duas vão ganhar, que cara, ficou simplesmente fenomenal. Obrigado, cara, eu fiquei rindo aqui, né, a Miriam ficava pra mim, não, bota de novo. Dá play de novo. Rindo, até não poder mais. Muito engraçado. Mas tá certo. Pegou o espírito, né? É o que acontece. Pois é o que acontece. Vamos lá pra pauta de hoje. Tá, vamos falar em governo, reguladores. Vamos falar de notícias de mercado, previsões. Vamos falar de Ozzy Osbourne. Vamos falar de Melania Trump. Vamos falar de NFTs, influencers e metaversos. Vamos falar de previsões, mercado. Vamos falar de tungada que a galera tá recebendo aí dos órgãos reguladores. E vamos fazer o nosso sorteio de Bitcão, né? Que vocês lembram aí, são 10 mil sats, mais 1.500 bloquitos para você pegar mais tickets aí nos sorteios. Hã? Então vamos lá. Começando sobre governos reguladores. Ontem eu trouxe o tema, hoje eu trago a resolução do tema. O regulador estoniano, o ministro das Finanças, tá? Ele veio a público falar que não existe planos de banir cripto na Estônia. Vocês lembram aquele tweet lá que eu mostrei, o cara fazendo food nervosissimamente, falando que o Bitcoin seria banido? E você não poderia mais baixar wallets na Estônia. Fazendo, cara, food, né? O cara foi plantar uma fortíssima lá. E aí veio o regulador, né? O pessoal da CoinDesk foi falar com o cara. E o cara falou, não, cara. Não é pra isso, não. Tem nada a ver com wallet não custodial, cripto, trading. Quem tem, faz. A parada aqui é nada mais, nada menos aquilo que eu tinha falado. O que eu tinha falado? Wallets custodiadas. ICOs. Criação de tokens. Criação de tokens e lançamento de tokens. Ela tá só, nada mais, nada menos, alinhada com a regulação europeia, com o MiCA. Que não é bom, mas a gente já discutiu aqui. Inclusive, eu postei o link ontem, né? Episódio, se eu pouco me engano, 116, eu acho. Acho que é esse episódio que eu falei ontem. No episódio de ontem, eu falei sobre qual é o episódio em que ele tá. Acho que é o episódio 116 que eu falo do MiCA, né? E o cara tinha... O tweet do cara, nossa, reverberou muito, muito. Ele tinha mandado, né? Estônia não vai só banir o DeFi, mas também vai banir o Bitcoin. Você não será permitido fazer download de wallets e holdar Bitcoin na Estônia. Foi perguntou, qual seria a vantagem do maluco fazer food nesse caso? Qual o impacto? Conseguir seguidores? Engajamento? Porque assim, era só ter lido, né? Era só ter lido e acompanhado. Antes de falar uma bobagem dessa. Eu acho que é, cara. É marketing. Eu acho que é o... A gente sabe que o que propaga nas redes sociais é tudo que é alarmista. Tudo que é catastrófico. Tudo que é caótico. Isso alastra de uma maneira... Cara, a gente sabe como funciona as redes sociais, né? É meio caótico mesmo. Então... Eu acho que foi a intenção do cara mesmo. Né? A Miriam postou o link aí do episódio sobre regulação europeia. E eu falo bastante. A gente pegou, pô, eu peguei lá
A gente pegou tópico a tópico praticamente lá e foi lendo e foi falando sobre, né? Os principais pontos, principalmente. E assim, a Estônia, é o que eu vinha falando, desde 2017, eles estão discutindo uma maneira de bloquear a zona. Por quê? Por ser um país mais livre economicamente, mais aberto, a galera veio fazer todo tipo de esquema daqui da Estônia. É óbvio que o país não quer a lastro. Bom dia, galera. Bom dia, Paulo. Valeu pelos 4 meses. Tamo junto. Então é óbvio que a Estônia não quer a lastro. Nenhum país quer a lastro. Ainda mais com regulação europeia saindo aí forte. A Estônia, ela tá passando um projeto interno, de lei interno, né? Que é, tá vendo o próprio país, cara. Porque assim, a União Europeia vai pegar pesado. Então a Estônia montou uma regulação muito alinhada com a regulação europeia para rodar internamente. Principalmente no que, nos pontos onde... Ah, se você é da VASP... Aí, piadinhas. Se você é VASP, né, uma Virtual Asset Service Provider, se você é VASP, meu amigo, se você é VASP, se você fornece serviços baseados em ativos virtuais, você vai ter que identificar seu usuário, você vai ter que pagar licença, você vai ter que aderir à regra. E é isso que a gente vem olhando no mundo inteiro. Se o cara intermedia, se o cara fica com a cripto dos usuários, né? Se não é o próprio usuário em posse da sua chave privada fazendo a operação, vai ser regulado, cara. Porque esse cara, ele vai sofrer hacking. É esse cara que cria o scam, o Ponzi, e some com a cripto da galera, né? É esse cara que bota sistema com vulnerabilidade. Tudo acontece com esse cara. Ele é extremamente centralizado. Se você é centralizado, você se lascou, cara. Né? Por isso que a gente fala, qual a importância das pessoas terem a sua cripto na sua própria wallet? É a coisa mais importante que tem no ambiente cripto. Se você não tem a chave privada do seu Bitcoin, o Bitcoin não é seu, cara. O Bitcoin vai ficar sujeito às vontades dos governos, das empresas e dos hackers. Né? Se a empresa é de má índole e quer dar um rug pull, quer dar um exit scam, ela vai dar com a sua cripto. Se o governo quiser confiscar, ele vai bater na exchange e vai mandar travar a conta. Né? Quantas? Eu comentei várias vezes aqui. Quantos e-mails eu não recebo da Polícia Federal ou do Ministério Público, da Justiça no Brasil, falando, ó, se vocês têm fundos desses caras aqui, congela e notifica. Aí tem que responder, cara, eu nem wallet sou. Não tenho fundo, não trabalho com cripto, nada. E fico recebendo. Então, eu tô sempre por dentro de tudo que é investigação que acontece no Brasil, porque eu recebo os e-mails. Os caras acham que o Original My vende cripto. Sei lá o que os caras acham, os caras não sabem, né? E ficam mandando e-mail pra gente. E os caras pedem pra bloquear aí. E ai de quem tem exchange e não bloqueia a pedido do Ministério Público. Quem que tem o CNPJ aberto, aí vê um pedido do Ministério Público, congela os fundos desses caras e a exchange vai falar, dane-se o governo, não vou congelar. Quem? Quem que vai fazer isso? Né? O André Julião mandou ali, a comunidade europeia sempre regula muito. Só que temos um país, Suíça, que está com as portas sempre abertas. Então, André, a União Europeia, cara, ela é extremamente conservadora. Já comentei aqui que em apresentação que eu fui fazer na Comissão Europeia, eles queriam que você primeiro aderisse às regulações para depois desenvolver inovação. E eu tive uma discussão séria lá, tanto é que o projeto que levou o prêmio é um projeto parecido com a Original My, né? Porque eu tive uma discussão com os representantes da Comissão Europeia. Fala, cara, se você quer inovação,
Você não vai ficar gastando dinheiro, queimando dinheiro com advogado. Eu fui claro pro pessoal, eu falei, olha, primeiro eu desenvolvo a inovação, depois eu pago advogado pra aderir e eu ajeitar a inovação só pra liberar no mercado. A moça, uma das moças lá, ela discutiu comigo, ela ficou, pá, cara. Mas como que você desenvolve inovação disruptiva se você tiver que ficar pagando o advogado o tempo todo? Não desenvolve. Então, assim, a União Europeia, ela é extremamente conservadora. A cabeça dos caras é um ovo. É tipo, se não tem uma lei, não pode. Tem que criar lei pra tudo. O europeu adora lei pra tudo. Mas aí chega a Suíça, que não é parte da União Europeia, e é um país extremamente livre para se ter negócios lá. Para fazer. Inclusive, eles aceitam. Ah, quer ter conta anônima, quer tudo criptografado, tal. Pode. Na Suíça pode. Na Suíça pode. Agora, o problema da Suíça é que a Suíça é muito cara para você botar um projeto de pé sem investimento. Meu plano era abrir a Original Mine na Suíça. Cara, meu sonho, tanto que eu participei de um projeto de uma aceleração lá na Suíça, né, pelo Blockchain Propulsion, em Zug, em Zurich e Zug, né? Só que, pra você colocar o pezinho na Suíça, você precisa fazer um depósito de 100 mil francos. Pra colocar o pezinho, você fala assim, vou abrir, 100 mil francos. Quem que tem 100 mil francos suíços? Pra você chegar e falar, vou só abrir a empresa, 100 mil francos. Cara, não tem, né? Então, ou o cara já vem fundiado, que não é o nosso caso, ou não consegue. Aí vem cair pra países... Aí, por que a gente veio pra Estônia? Porque, cara, por preço... Nossa, o preço aqui da Estônia é incomparável, né? De 100 mil francos suíços, aqui foi 2.500 euros na época, né? Depois aumentaram para 3, depois, agora que aumentaram uma porrada, agora é 300 mil euros, né? 300, a gente viu lá os números, agora é uma porrada. Mas, não, é uma porrada para VASP, pro resto lá continua 2.500, 3.300 agora, né? O Franco Suíço tá quase 7, né? Então você fala, aí eles falam, não, mas o dinheiro é seu. Você não perde esse dinheiro, só que você tem que botar numa conta, cara. Você tem que chegar com o dinheiro pra abrir a conta no banco, deposita 100 mil francos suíços e depois você pode usar ele pra empresa. Mas que projeto early stage chega com 100 mil francos suíços só pra poder abrir a empresa, né? E aí fica difícil. Assim, meu sonho, eu gostaria muito de estar... Fora que o advogado suíço... Ele tá pau a pau com o advogado americano. Então, aí vamos falar em licenças, né? Se você é uma empresa que vai tirar uma VASP, né? E você vai tirar as licenças lá na Suíça, cara, é de 1 a 2 milhões. Dependendo do que você fizer, pode chegar a 2 milhões de francos a licença. A gente tem uma empresa, inclusive brasileira, né? Que foi pra lá, Transfero. Cara, e ela tirou as licenças, ela levantou funding e tirou as licenças, cara. 2 milhões de francos pra fazer o registro e ter a licença pra poder operar como instituição financeira lá. No caso deles, eu talvez não precisasse, porque eu não sou instituição financeira, não sou custodiante, não tenho nada disso, né? Mas tem licença. Aí se você tá regulado, você pode fazer o que você quiser. Mas, pô, 100 mil francos suíços pra botar o pezinho. Depois, mais de 1 a 2 milhões de francos suíços pra tirar licença cripto lá. Não é barato, cara. Não é barato. É legal, mas não é barato, né? Então, putz, aí você tem que ficar escolhendo jurisdição barata. Se você é uma startup que teve que sair correndo do país sem dinheiro, escolheu uma nova jurisdição só pra ficar vivo e continuar com a empresa aberta... Estônia, cá estamos nós, né? Estônia, cá estamos nós. Mas aí a Estônia, sim, ela desde 2017, 2018, os ministérios vêm falando que eles estão preocupados com lavagem de dinheiro, com scam,
né? Principalmente lavagem de dinheiro. Lavagem de dinheiro pega muito para eles por causa do caso de lavagem de dinheiro que aconteceu em 2017 pelo banco dinamarquês, que eu já falei aqui. Se vocês procurarem, foi o maior caso de lavagem de dinheiro do planeta. Até aquele do HSBC parece que foi menor do que o dos caras, saca? E aconteceu na Estônia. Putz, os caras são muito pá com lavagem de dinheiro aqui, né? E aí começam os ICOs, uma porrada de scam, uma porrada de projeto lavando dinheiro na Estônia. Ó, cara, é lógico que os caras vão apertar o cerco, né? É lógico que os caras vão pôr regulação, né? O livre mercado, ele tem os seus problemas. Ele tem os seus problemas. A galera realmente abusa. Aí vem o governo e fala assim, pô, cara, a gente tentou. Tentaram, é real. O governo estoniano tentou deixar mais aberto, mais livre. Mas deu? Não, é que nem o malucão lá que roubou todos os NFTs que eu tinha deixado na lojinha e falou, ah, galera, passa lá e pega. Passa lá e pega. Aí o cara foi lá e pegou todos. E acabou com a festa. Aí o que acontece? Vou lá e tenho que mudar o formato. Né? Tem que mudar o formato. Feliz 2022, Alma. Bem-vinda. Bem-vinda ao Morning Crypto. Hoje, ó, já pega o ticket aí pro sorteio, que hoje o sorteio vai ser bacana, viu? Hoje o sorteio vai ser bacana. O Turbo, será que esse doidão ainda assiste? Ah, não sei, cara. Não sei, mas a galera, tipo, vacilou, a galera sacaneia, né? É um reflexo só, a gente deixa aberto, depois você tem que ficar botando regra, porque a galera abusa, né? E aí o povo reclama de regulação, tá aí o exemplo do porquê. Né? O cara foi lá, abusou, pegou todo o drop e sacaneou. Cara, se você não tem um desincentivo financeiro pra galera, a galera abusa. Foi lá, abusou. E eu pedi, hein? Mandei mensagem. Falei várias vezes aqui. Eu falei, cara, não é pelo valor. Põe um valor qualquer aí e dropa pra galera. A galera tá querendo lá. Não tem valor nenhum, cara. Você acha que tem valor? Não tem valor nenhum os NFTs aqui. É lembrança do canal. Mas você acha que tem valor? Cara... põe uns centavos aí, um real, sei lá, cara, e dropa pra galera, né? Mas não, cara, o cara sacaneou fortissimamente e acabou com a festa de todo mundo, né? E aí eu tive que pegar todos os drops, e fazer um a um, mudar, pôr na lojinha, tá? Porque antes era assim, cara, eu dropava lá e quem queria passava e pegava, né? É por isso que reguladores também abusam. Então, é que é um grande mal da humanidade, né? O que que o regulador quer? O que que o governo quer? O governo quer poder e continuar tendo a exclusividade sobre a coerção sobre a população, né? Eu acho que esses são os parâmetros que definem governo e regulador. Eles querem controle e poder. Aí pega um governo como a Estônia, que era mais aberto. Pô, não, vamos fazer um negócio legal. Deixaram aberto. Aí, que a galera foi sacaneou, começa a fechar. Aí você pega os governos que querem mais poder e mais controle. Eles nem abrem na largada, eles abrem. Né? Eles já sacaneio de cara, já vem com a mão pesada. E aí é papel nosso, que eu sempre falo aqui, é papel nosso ter um canal de diálogo aberto com os reguladores e governo para não deixar que eles façam as coisas da cabeça deles logo na largada. Porque se eles fizerem o que eles gostariam de fazer desde o início, a gente era muito ferrado. Muito ferrado. Então tem que ter essa galera que fica dando a cara a tapa e conversa com o regulador, faz o meio de campo, conversa, ensina regulador, de graça, tá? É trouxa o cara, o nome que você fala? Pode chamar do que você quiser, né? Mas tem esses caras aí, que você pode chamar de trouxa, não tem problema, que vai lá e dá workshop de graça pra banco, regulador, pra governo...
conversa, quando o cara vai fazer merda, você vai lá e fala, não, cara, não é bem assim, não é assim que funciona. Porque aí quando os caras têm dúvidas, os caras vêm perguntar e você pode esclarecer e você vai ajudando a postergar, né? E eu não sou o único que faz isso no Brasil, né? Pode certeza, o pessoal de exchanges também faz, e fizeram muito e continuam fazendo, porque cai tudo em cima deles, cai tudo em cima deles também, né? Ou em cima do mercado, porque se deixar o governo, o que o governo quer? O governo não quer competição, cara. O governo não quer competição. O governo não quer competição. Imagina, você vai separar. Da onde você tirou da cabeça que você vai separar moeda e Estado? Da onde você tirou da cabeça que vai separar moeda e Estado? Né? E aí o governo não quer, cara. E você precisa fazer um trabalho lá de formiguinha, ficar educando. Por isso que eu sempre falo, assim, a gente teve muita vitória no Brasil. Óbvio que quando passa regulação assim, passa, não é a que a gente gostaria que passasse. Mas, cara, era pra ser muito pior. Era pra ser muito pior. Muito pior. Né? Se dependesse da cabeça de um ou outro aí, Bitcoin teria sido criminalizado no Brasil em 2017. Criminalizado. Teria. Teria. Tá? E aí você tem uma galera aí que fica dando a cara a tapa e conversando com os caras aí pra não deixar esse tipo de absurdo acontecer. Mas então, voltando à Estônia, não é ban o Bitcoin, não é ban as wallets, não é ban o trading, tá? É uma regulação alinhada com a regulação europeia pra tentar aí segurar ou trazer responsabilidade a todo mundo que centraliza, de alguma maneira, as criptomoedas. Ou as, não as criptomoedas, os serviços de criptomoedas, tá? Sobre o DeFi. O DeFi em si pode acontecer, mas eles dizem aqui claramente, né? Isso não é da Estônia. Também não é da regulação europeia, isso veio do FATF. Veio do FATF. Que a gente também leu aqui. Assim que o FATF liberou as definições deles sobre cripto, o que eles estão fazendo é seguir o que o FATF tá... Cara, um tá seguindo o outro. O FATF que fala... E a gente viu isso, veio da cabeça dos estadunidenses, veio da cabeça dos estadunidenses, né? Que se a pessoa que criou, o desenvolvedor, o mantenedor, o operador que mantém o DeFi ou o projeto descentralizado for identificado e tiver influência sobre o projeto, esse cara vai responder sobre o projeto. Então, assim, o DeFi, o que eles falam aqui, ó? O DeFi continua sendo DeFi, mas se identificarem os mantenedores, os criadores, os operadores, e esses caras tiverem influência sobre os rumos do projeto, ele vai responder. Tão simples quanto isso. Por isso que eu venho dizendo já há um tempão aqui no Morning Crypto. O GitHub tem que ter uma alternativa descentralizada e anônima para projetos anônimos. Acabou o DeFi. Nunca existiu o DeFi da Intei. Nunca existiu. O que tem de DeFi hoje... Não é DeFi. Eles chamam de DeFi e vendem como DeFi, mas ainda não é. Pode vir a ser? Pode. Sem sombra de dúvidas, pode. Mas ainda não é. Então, o que tem de DeFi hoje cai na definição do FATF. E se tá na definição do FATF, vai cair na regulação europeia e vai cair na regulação estoniana. E alguns caras falam, cara, e aí desses países se não seguirem o que o FATF faz? Qual país? Eu já falei aqui no Morning Crypto.
qual país que vai querer receber qualquer tipo de sanções provenientes dos Estados Unidos pelo fato de não seguirem as regras que os americanos definiram. A gente viu isso aqui. A gente viu este documento. Eles estão falando desse documento que vocês viram primeiro aqui no Morning Crypto e ele foi comentado. É, a gente comentou sobre isso. Ó, tô pondo o link na tela. E quem não leu e gostaria de saber do que trata o FATF, tá aqui. Né? A gente falou sobre ele aqui já. Acho que é um documento de 40 e poucas páginas. Não, 111 páginas. Né? Eu não li ele inteiro, mas eu fui lá nos principais pontos dele e depois a gente leu os resumos, a gente viu várias coisas sobre esse documento, a gente já discutiu bastante sobre ele, né? Ele traz diversas definições. E, cara... Nossa, ó, Fábio, sanção ninguém quer, só Dalila. Né? Então, vai mandou, já começou, né? Então, que país... que vai dizer para os Estados Unidos e falar: dane-se o FATF, eu não vou seguir, porque eu sou mais eu. Olha só, olha como que os caras fecham o cerco, né? Você tem o FATF, que é, bom, principalmente americano. Meu, é americano. Não, é o FATF americano. A gente pode falar que o FATF é americano. Aí você tem regulação europeia. Segue o FATF. Aí tem o país, a Estônia. Que opção que tem, cara, a não seguir? Vai falar, não sigo? Ah, dane-se. Eu tô na União Europeia, mas dane-se. Eu vou permitir a conta anônima. Não, não é assim que o... Né? Não é assim. Enquanto existirem países e governos e existir os Estados Unidos... Eles vão seguir. Tem um poder de influência gigante. Tem um poder de influência gigante. Tá? Em breve as DeFi atenderão KYC, né, Thiago Sá? Sem dúvida, muitas delas. A Matrona, cara. A Matrona vem falando aí dos DeFi seguir, fazer KYC. Quanto tempo já tá falando? Há quanto tempo tá falando disso? A gente vem mostrando aqui no Morning Crypto, né? Então, vão tentar? Vão tentar. Conseguiram botar a definição lá no FATF que, cara, criadores, proprietários, operadores ou quaisquer pessoas que mantêm controle ou influência no DeFi cai na definição de VASP. E VASP é regulado. Qual a maneira de você fazer? Não é DeFi? Não é descentralizada? Por que que precisa ter uma persona? Claro, não é empresa, cara. Não é empresa. Então, assim, desenvolvimentos. O desenvolvimento do DeFi real, não esse DeFi moral que tem hoje. O desenvolvimento do DeFi real, ele vai se dar em ambiente anônimo e descentralizado. Porque não adianta o cara montar uma empresa e botar um projeto... de código, de uma plataforma como um GitHub, anônima e centralizada. Não vai funcionar. Não vai funcionar. Vão derrubar. Vão derrubar. Se não dá jeito de identificar, vão derrubar. Ela tem que ser anônima e descentralizada. Ah, mas anônima não tem identidade? Cara... criptografia tá aí pra garantir a reputação e a, olha só que coisa, a identidade anônima dos criadores. Mas da Entei, eles podem criminalizar o uso, mas é um caminho sem volta, cara. Não tem como você parar. Se o código, a produção o desenvolvimento, a geração desses projetos, né? O desenvolvimento desses projetos
for em ambiente anônimo e descentralizado e eles rodarem em ambientes anônimos e descentralizados, como que para? Vão criminalizar eu fazer código? Vão criminalizar fazer código? Todo mundo que faz código tá criminalizado? Não tem como, cara. Não tem como. Isso traz liberdade para as pessoas. E os projetos só... Como ganha confiança e relevância? Através de sistemas de reputação descentralizado, TBG. Você usa uma identidade criptográfica para comprovar que aquele código é uma DAO. É uma DAO, de verdade. Não é uma DAO moral. Esses projetos todos aí de DeFi que botam DAO no ar, o iniciador da DAO não precisa ser conhecido. O iniciador da DAO não precisa ser conhecido. Você tem um par de chaves que lança a DAO. Por exemplo, eu lancei a DAO na Aragon, do Morning Crypto, porque vocês me conhecem, vocês sabem quais são as chaves que eu, Edilson, uso para assinar as coisas do Morning Crypto. Porque eu dei publicidade a isso. Tá? Mas o que lança uma DAO é uma wallet e uma chave privada. A identidade da pessoa por trás não precisa ser conhecida. A reputação, sim. Quando você lança um projeto... Por isso que os projetos de KYC hoje eles são tão furados, né? A gente vai falar disso hoje ainda, sobre o PayPal. Por exemplo, para você comprar Bitcoin, te pedem nas exchanges, mas precisam saber seu endereço e seu telefone para você comprar Bitcoin? Nunca precisou, né? No OTC, nas mesas de venda no peer-to-peer, você só precisa saber a reputação do vendedor. Se o vendedor já deu golpe, se ele já vendeu. Esse sistema de reputação, que a gente chama de Web of Trust descentralizado, ele acontece só através da criptografia. Isso é puro Web3, TBG. Onde entra o Web3? Isso é o Web3. Isso é o Web3 pura. É a internet do valor acontecendo e rodando de maneira independente, descentralizada. A Web3, para você ter ideia, não precisa nem de ser anônima. A Web3 ela existe por si só, mesmo nesses DeFi malucos aí, porque a Web3 é a internet do valor, a Web2 é a internet da informação. A Web3 é a internet do valor. Então essas trocas acontecendo em exchanges centralizadas ou mesmo semi-descentralizadas, como são os DeFi que a gente conhece, já são Web3. Mas a gente está indo... O que eu estou falando aqui é de evitar censura. São plataformas incensuráveis. Qual back-end que se usa nisto? Pode ser um back-end como a própria Uniswap utiliza. Você não tem um servidor por trás. Tudo acontece na sua máquina. Tá? Você pode utilizar protocolos como IPFS. Protocolos como IPFS. Que se comunica diretamente com um nó. Que pode ser o seu. Ou se você quiser e tiver a coragem de delegar para alguém, vai utilizar o nó de outro. Tá? A transação... Ela é assinada através da sua chave privada, da sua chave privada, e propagada na rede. Nem precisa. Já funciona sem rodar em cloud. Já precisa, cara. Você não precisa de uma cloud para rodar. A Uniswap tá aí para provar isso, né? Tem diversas plataformas que já rodam de maneira descentralizada real. Mas... Para infelicidade, o código-fonte está no GitHub. Aí vai o governo americano e bate lá no GitHub e fala: entrega aí os IPs e quem são esses caras.
GitHub vai entregar todos os dados, cara. Tá? Mas a Uniswap roda real de maneira descentralizada. A DAI roda real de maneira descentralizada. São só os smart contracts fazendo o seu papel de troca lá. Bots que rodam nas máquinas das pessoas. A pessoa roda o bot onde ele quiser para fazer o Automated Market Maker. É a DAI. Não da Intei, mas a DAI, né? A DAI da MakerDAO. Já funcionam. Essa infraestrutura já existe, ela já funciona. E funciona plenamente. O Bitcoin e os Atomic Swaps, que você pode fazer com nós baseados na mesma tecnologia do Bitcoin, já funcionam, cara. O Atomic Swap funciona sem precisar de um centralizador. E aí você pode ter plataformas que automatizam esse processo. A questão toda é que os caras falaram, bom, o DeFi em si roda sozinho, a gente não tem como bloquear, porque o DeFi roda na sua máquina, cara. Roda com você, quando você acessa. Quer ver? Um exemplo, entrar na Uniswap, né? Ela vai abrir um NFS, cara, e vai acessar através de um NFS, de uma página NFS. A questão toda é que os códigos desses caras estão todos centralizados num GitHub. E aí, o pessoal do FATF foi lá e falou, ah, então, a plataforma pode ser descentralizada, mas se a gente identificar o criador, proprietário, os operadores, ou as pessoas que mantêm ou que têm influência, a gente vai encaixar como VASP. Porque aí ele vai falar assim, ah, tem aqui, as pessoas estão gerindo, tá, é VASP, cara. Cai sob a regulação e as pessoas vão responder. É aquela guerra, cara. O governo, o regulador, ele fica tentando dar o jeito dele. E a gente fica tentando achar uma maneira de esquivar. Qual maneira de esquivar? Para esse problema, você só vai ter um DeFi real que não vai cair na definição de VASP a partir do momento que o código, a manutenção e o deploy for feito de maneira não identificada e descentralizada para não sofrer censura. E aí a gente precisa que os projetos saiam do GitHub. Quer ver uma historinha? Eu vou, é achismo, tá? É achismo, são as vozes da minha cabeça. As vozes da minha cabeça. Eu acho que o fato do Bitcoin ter perdido, com aspas, muitos desenvolvedores no GitHub está diretamente ligado à definição de VASP que foi colocada na FATF. Porque não estão falando sobre, mas é questão de pouco tempo, começarem a perseguir os desenvolvedores do Bitcoin para responsabilizar os desenvolvedores do Bitcoin sobre o Bitcoin e tentar falar que esses caras vão ter que responder. Cara, é questão de tempo. Então, os devs, os core devs, aqueles caras que fazem a manutenção do projeto, do Bitcoin, do código-fonte, os mantenedores, digamos assim, dos repositórios, é natural que as identidades, os shadow e supercoders, que a identidade dessas pessoas deixe de ser publicizada. Significa que o Bitcoin vai perder dev? De maneira alguma. A diferença é que vai ter um shift entre a pessoa que é identificada pelo governo para uma pessoa que será identificada tão somente e apenas por uma chave pública. E nada mais. E reputação. Porque a reputação
é um ativo criptográfico que acompanha aquela identidade criptográfica. E aí, cara, essas pessoas vão se proteger. Vão se proteger. Vão se proteger. Eu já falei várias vezes aqui, a única vez que eu resolvi, por causa da Original Mine, resolvi escrever em um repositório sobre uma falha de segurança potencial gravíssima em uma moeda alternativa aí, os caras me perseguiram, meu amigo. Os caras me perseguiram. Me perseguiram publicamente, em evento. Vieram me cercar. Tá? Eu e a Miriam, fui palestrar no evento. Fui cercado por uma gangue de nanicos. Por quê? Porque o trouxa resolveu uma única vez na vida e botar a identidade dele pra... Eu não fiz alarde nenhum, cara. Fiz exatamente o que você tem que fazer. Não fui pedir bounty. Não, nada. Entrei no GitHub. Tinha uma falha potencial identificada. Gravíssima. Fui lá e publiquei os fatos. E o que podia acontecer, cara? Me massacraram na comunidade brasileira. Por quê? Porque é uma moeda aí que é movida por uma legião de seguidores. É uma seita, né? Que tem uma legião de seguidores que, cara... Ah, fala mal da dita cuja deles lá. Fizeram carta aberta, cara. Fizeram carta aberta. Me perseguiram fisicamente em evento, cara. Foram me cercar, eu e a Miriam. Coitada, cara. Porque é um bando de... Ah, cara, tem vários adjetivos pra esses caras. Mas fui trouxa, cara. Fui trouxa, né? Eu faço tanta contribuição sem aparecer. Mas fui lá, Original Mine. Não, porque ninguém sabe quem é o Ed, não sei o quê. Vai lá, faz uma contribuição aberta, pública, pra você ver. Imagina os devs do Bitcoin, cara. Imagina os devs do Bitcoin. Imagina governo querendo pegar esses caras. Vão fazer pior do que fizeram com o Assange. O Assange, os caras tiveram o dom de plantar, cara. Os caras conseguiram plantar uma acusação de estupro pra tentar fazer com que esse cara fosse extraditado. Até isso o governo fez contra o Assange. Então assim, pra mim, falei, as vozes da minha cabeça, não tá escrito em lugar nenhum, vozes da minha cabeça, dizem que me parece que é um movimento natural dos devs do Bitcoin começarem a oficialmente deixar o projeto. Não que isso signifique que o Bitcoin vai ficar desassistido. Tá? Olha lá, o Fábio falou, Satoshi estaria em Guantánamo. Ah, muito provavelmente, cara. Muito provavelmente. É, visto o que tá acontecendo com a Assange aí. Então, parece ser natural. Eu acho que é o caminho mais correto, assim, que esses caras saiam de cena, o que não significa, em hipótese alguma, que o projeto vai deixar de existir. Mas essa definição que veio no FATF aqui, ela é assustadora. Porque os caras querem responsabilizar. Coisas que a gente ouviu quase que em tempo real aqui, né? Vocês viram primeiro no Morning Crypto. A matrona falando esse tipo de coisa. Ah, DeFi, mas tem alguém por trás, a gente identifica, é ele que vai responder. Ah, batata, foi pra regra. O FATF é a regra americana. Regulação americana. Ó, eu acho que eu dei uma passada aqui e sem querer eu caí aqui no box que fala dos requerimentos para registro dos provedores de exchange e serviços custodiais. Olha só, eu acho que sem querer eu bati aqui. Eu não sei se é a regra da Norway ou é uma coleção aqui, sei lá, mas eu caí aqui, ó. Ah, aqui são os que na Noruega, o que os caras vão ter que fazer, né? Ó. Os caras, pra ser uma empresa, né?
nome do quem tá aplicando, endereço, nome, residência, endereço da residência, identidade pessoal de todas as pessoas, das posições que essas pessoas atuam, quem são os diretores, quaisquer outros contatos e tal. Isso talvez é uma definição aqui que esteja acontecendo na Noruega. Então, eles estão trazendo aqui várias, ó. As leis de cada país. Aqui são as leis de cada país, o que os países estão fazendo. Cara, vamos fechar o cerco. É o que o regulador quer. A galera dá brecha pra isso acontecer. Né? Dá brecha pra isso acontecer. E aí vai que vai, né? Mas tem o link na tela. Podem pegar e dar uma olhada depois, quem quiser se aprofundar. Tá aqui as regras do FATF, que os caras estão definindo no FATF e o que os outros países no mundo inteiro vão ter que seguir. Porque, cara, não vai ter opção. Estados Unidos falou, todo mundo baixa a cabeça. Tá. Olha só, o Fed lá em Boston, seguindo adiante, né? Tá contratando um novo diretor pro projeto de CBDC. Então está andando. Projeto piloto aí de CBDC nos Estados Unidos. Está acontecendo. Mas a melhor coisa, na verdade a mais bacana, foi como eles colocaram fizeram o cadastro, né? É o Boston Fed. Nossa, meu Deus do céu. Agora que é Boston Fed. Ai, meus 12 anos nesse chat. Minha nossa, gente. Minha nossa. Ai, meus 12 anos. Pior que a produção, né? Vou falar o quê? Pior que a produção. Meu Deus. Vamos lá. Até perdi a linha aqui. Seguindo o que o Federal Reserve, os sistemas do Federal Reserve estão construindo, gerenciando e testando, né? Para mais entendimento sobre moedas digitais e continuar os nossos esforços para a construção hipotética de uma moeda digital de uso geral. Eu achei isso aqui genial, cara. Os caras fizeram um post de uma, né, um job post de trabalho no LinkedIn. Estamos procurando aí e tal, e aí os caras... Cadê? Ó. A gente tá procurando um gerente de produto que trabalhe muito próximo com a engenharia, operações, policies e design para continuidade dos esforços de construção de uma hipotética moeda digital de uso geral. Cara, isso aqui é genial. Isso é possível. Trabalhar na construção de uma hipotética moeda digital de uso geral. Como que os caras me botam isso numa... um anúncio de emprego, numa vaga de emprego no LinkedIn, cara. Tá aí, ó. Não é fake. O Fed mandou essa real. Cara, é brincadeira. Essa é a melhor parte da vaga que os caras postaram. Melhor parte. Mas, quem quiser... né, de repente você quer trabalhar pro Fed, né, e vai lá, aplica lá pra vaga, né. O CFTC, que são os caras, né, o CFTC e a SEC nos Estados Unidos, são os dois que estão regulando em conjunto tudo que é em relação a cripto lá, tudo que é em relação a cripto. Um tá querendo mais poder que o outro lá, né? Um tá querendo mais poder que o outro. Porque ninguém sabe, não tem um regulador.
E as definições tem que falar, ah, isso aqui tá sob o CFTC, ah, isso aqui tá sob a SEC. Mas é fato que aquela plataforma Polymarket, que eu já mostrei algumas vezes aqui na live, tomou uma multa, porque o CFTC diz que a Polymarket, que é um mercado de apostas, eles chamam de mercado de previsões. Já falei isso várias vezes aqui, né? A galera pega e monta sistema de aposta com cripto e chama de mercado de previsões. Só que esse mercado de previsões com cripto tem valor. Aí chegou o CFTC e falou, então, Polymarket, o que vocês estão fazendo são opções binárias. Não, mas não tem nada de... Cara, o que vocês estão fazendo são opções binárias. É isso, tá aqui a multa e vão encerrar o que vocês estão fazendo. Tomaram uma tungada nervosíssima de um nabo piramidal do CFTC e vão ter que tirar do ar os mercados, que eles chamam de mercados. Então, sei lá, Terra Luna vai chegar a 100 dólares até janeiro, dia 10. A galera já apostou lá, tá fazendo suas previsões, em 10 mil dólares aqui, ó, 13.877 dólares. Se você quiser votar que sim, o custo é 32 centavos de dólar. Se for não, é 0,68. Qual porcentagem dos casos de Covid nos Estados Unidos serão de Ômicron até o dia 1º de janeiro de 2022? Aí tinha 8 opções, né? Aí você faz sua previsão, não é aposta, hein? Você faz a sua previsão com criptomoeda. A FTX tem esses mercados, né? Se ela tiver registrado, o problema é que a CFTC bateu lá e falou, cara, você não tá registrado para fazer esse tipo de swap. Esse que é o ponto. A Polymarket se diz um mercado de previsões descentralizado. Aí, né, meu amigo? Aí já viu, né? É isso, mandou lá, vão ter que dar shutdown em diversos mercados aí e devolver a grana da galera. Tomaram, né? Assim, o problema foi não estar registrado. O regulador quer que você pague taxa. Ah, você tá com um mercado aí, você não tá pagando taxa pra gente, meu amigo? Você tá maluco? Mas isso eu não acho que não foi uma multa alta, apesar que a movimentação lá parece ser baixa, né? A gente viu aqui, ó. O mercado que mais tem alguma coisa aqui é esse do Covid. Os outros não têm expressividade. É, 15 mil dólares, 13 mil dólares, 6 mil dólares, né? No fundo total. 119. Então, assim, eu acho que é F Polymarket. A FTX vai patrocinar a SEC. Ah, André, tá, é o caminho. Provavelmente é o caminho, né? Até porque tem um lance aqui na Polymarket que você não pode chegar lá e abrir um mercado que você quiser. Não pode, cara. Você tem que entrar em contato com os caras, preencher um formulário. E aí eles, se quiserem, vão abrir o mercado. Então, assim, é muito centralizada. É muito, muito centralizada. É um mercado de apostas. Totalmente centralizado. Que, putz, você não chega lá e tem uma pessoa, criar um... Ah, quero abrir aposta aqui, a previsão. Quero abrir as previsões aqui de alguma coisa. Você não abre, cara. Você não abre. É, você tem que pedir pra eles e se eles quiserem, eles vão fazer, né? Então, ah, por que Polymar? Ah, porque tá na Polygon. Porque os caras fizeram na Polygon pra diminuir o fee. Só isso, tá? Então, eu tentei entrar, eu tinha conta aqui. Eu tentei entrar, mas agora tá pedindo um baita de um KYC, cara.
Os caras estão pedindo um baita do KYC. Aí chegou num ponto lá, não foi adiante. Estão pedindo documento de identidade e tudo. F Polymarket. Foi-se a época. Foi-se a época. E chamaram aqui de opções binárias. Então, F Polymarket. E a Coreia do Sul? Candidato à presidência da Coreia do Sul vai vender NFT para fundear a campanha. Olha a moda pegando. Olha a moda pegando. Tá aí, ó. Coreia do Sul, presidente. Fala, não é regulado NFT. Regular as criptomoedas. Não tá regulado NFT. Vou vender NFT por quê? Porque a geração mais nova, entre os 20 e 30 anos, tá interessada em tecnologias emergentes, incluindo ativos virtuais, NFTs e metaverso. Então esse tipo de fundraising pode ser interessante para eles. Alguém? Será que vai ter alguém para falar para ele assim que, cara, o jovem provavelmente te odeia? E que o jovem não quer saber de banco? E que o jovem tá detestando o que vocês estão fazendo na política em geral? E que a chance de você utilizar isso de marketing vai fazer os caras agarrar mais ódio? Será que vai ter alguém para falar? Será, Túlio, que se político botar NFT, vende, cara? Eu tenho dúvidas, na boa. Eu não sei, cara. Eu não sei. Verdade, hein, Takushi? Se a moda pegar por aqui, vai ter drop de NFT na wallet de todo mundo. Santinho de NFT nas wallets, né? Ah, cara. Eu não sei, cara. Ó, sou jovem e afirmo que não compro NFT de político. Eu tenho esse sentimento. Eu acho que eu tô nessa linha com o Samuel, cara. Eu acho que o jovem de hoje em dia, ele entendeu que a criptomoeda é o acesso ao ouro que ele tem e que vai ficar na wallet dele. Óbvio que a maioria não entendeu ainda que só vai ser dele mesmo se ele tiver a wallet e a chave privada do negócio. Mas eu fiquei curioso agora com esse tema. Será que a campanha política de 2022 brasileira vai ser movida a NFT na wallet da galera? A galera vai comprar os NFTs dos políticos, cara. Será, cara? Eu também sou jovem e não compro. É, o Fábio Oliva, só pra botar em contexto aqui, só pra contextualizar, depende do referencial a que o Fábio se refere, né? Como o Fábio, ele tá mais pra Moon-Ra, o ser eterno, que já vem aí por diversos e diversos eras, diversas eras da existência da humanidade, é pré-humanidade, na verdade, e que a existência dele é indefinida perante ao infinito, eu acho que ele pode dizer que é jovem, né? Bullying com o Fábio, né? Pois é. Mas eu não sei, cara. Eu acho que vamos ver pra esse ano o que vai acontecer com as eleições, se a galera vai entrar nessa onda aí. Vini Giovanni, mas tá na forma decadente? Eu acho que ele não tá tão na forma decadente assim. É decadente, sim, Vini. É decadente. Fábio Oliva é, sim. Mas não tá tanto. Não tá tanto. O cara tava aí virado nas academias, no suplemento energético, é boxe, Muay Thai, artes marciais, é vários esportes, paintball, tudo junto. Aí acho que dá uma... Tá restaurado, né? Tá restaurado. É isso aí. Né? É um Moon-Ra restaurado.
Emídio, bem-vindo, Emídio. Obrigado pelo follow, tamo junto. Tamo junto. Então vamos aguardar aí esse ano, né? Aparentemente existe uma tendência. Eu quero ver a resposta. O que eu quero ver de verdade é a resposta da população, da juventude, porque ele deixou claro aqui. Cara, eu tô mirando o eleitor de 20 e 30 anos. E eu quero ver se esse se pega vai colar pra esses caras. É isso que eu quero ver. É isso que eu quero ver. Os caras vão pôr a mão no bolso pra fandear político comprando NFT de político. Não sei, cara. Não sei. Quero ver como que isso vai estar pra esse ano agora. 2022 vai ser uma boa prova. Né? A gente vai descobrir agora. Vamos lá, ó. Banco da Jamaica. Acabou de completar o primeiro teste na sua CBDC. Pegaram uma startup aí e desenvolveram juntos. Rodaram a CBDC para 20 e poucas pessoas. Emitiram o equivalente a mais ou menos 1,5 mil de dólares e rodaram o projeto de CBDC. Então, Jamaica terá muito em breve moedas. A CBDC é a moeda do governo em formato digital. Tá? E por falar em startups, a Binance, aí já começando a entrar na parte de mercado, desse mercado, previsões de mercado e tal, né? A Binance está investindo numa outra startup para dar, liquidez, uma plataforma de liquidez chamada Wu Network. Os caras fizeram um Series A de 30 milhões. Um Series A de 30 milhões. Cara, é muito dinheiro. Fizeram um Series A de 30 milhões no final do ano e levantaram mais 12 milhões agora com a Binance. Os caras estão fazendo um baita de um trabalho levantando grana. Vamos ver se vai trazer liquidez mesmo, né? Eu acredito que sim. Quem investiu nos caras? Three Arrows, Crypto.com, Avalanche e BitTorrent. BitTorrent é Tron, né? BitTorrent é Tron. Fica de olho no projeto desses caras. Pode ser que... Provavelmente, se é junto com a Binance, vai ter um nível de centralização lá na Binance Smart Chain. A gente sabe que ela é meio centralizada. Mas pode ser que esses caras venham trazer... O trabalho deles aqui é trazer uma liquidez entre diferentes plataformas. Ó, Emídio, tava lendo sobre DAO? Emídio, o Morning Crypto, ele é gerido por uma DAO. Deixa eu falar aqui com o bloco. O Morning Crypto é gerido por uma DAO, por incrível que pareça. Tá? A comunidade... Mantém uma DAO, só que para entrar na DAO, é só quem é membro do bloco, né? Aí os membros do bloco é a galera que tá inscrita no Morning Crypto. Então a galera que tá com a sub ativa aqui no programa, ela pode ir lá na DAO e dar seus pitacos, cara. Pode, por exemplo, sugerir pauta, conteúdo, entrevistados... Canais no Discord. Tem um monte de coisa. Deixa eu compartilhar a tela aqui, inclusive, só pra vocês terem uma ideia. Então, assim, quantos programas você conhece ao vivo que são geridos por uma DAO da comunidade? Nenhum, né? Só aqui. Deixa eu... Tô abrindo aqui a DAO do Morning Crypto. Vou mostrar aqui, ó. Aqui, ó. Então a gente tem o Morning Crypto, é gerida por uma DAO. Essa DAO, ela vai também gerir recursos financeiros da comunidade. Tá aqui na tela as últimas votações que aconteceram. Tá, ó, teve votação que passou, votação que foi rejeitada, né? Cria conta no GitHub para os devs. O link da DAO. Tá aí, ó, solta uma exclamação DAO no chat que o bot voador vai te mandar rapidinho todas as informações aí. O link da DAO, onde você se, como você se cadastra no link da lojinha. Tutorial para configuração do MetaMask
um faucet para pegar uma Matic de testnet, porque a DAO ainda tá na testnet, né? E os, tá tudo aí, tá? Então o bot aí te passa todas as informações para entrar na DAO do Morning Crypto. Tá tudo aí na mão, tá? Então, por exemplo, limitar um ticket por pessoa nos sorteios, criar um pagamento de uma Matic aqui de teste, né, para um endereço, passou. Criar um canal no Discord para P2P entre os membros foi rejeitada. Olá, olá, oi, Lídia. Agradece o Fábio, cara. O Fábio acabou de te dropar ter um sub em um uma deal. Sub de presente no Morning Crypto. Gift subs in the channel. Olha que legal. Agradece o Fábio aí, Emílio. Você, neste momento, você se torna um minerador, membro do bloco. Graças a um drop aí, ele te deu um presente aí, uma inscrição aí, um mês. Olha o Emílio, cara. Putz, obrigado. Obrigado, ó, galera. Brênio Abreu, Grilo, Iromancer, Sendor e Dalmaçonte também. Aí sim, cara. Obrigado, obrigado. Então, galera que ganhou a sub de presente aí também pode entrar no link, se cadastrar na DAO. Né? Tipo, investe um, ganha 5. Né? Valeu, parabéns aí, Mid. Obrigado. Obrigado pela força. Então é isso. O Morning Crypto tem uma DAO. Tem várias pautas que já foram definidas, a DAO ainda está em testnet, ela será movida muito em breve, reiniciada em mainnet, tá? E, inclusive, essa DAO gere recursos financeiros, a gente já fez uns testes de transferência com tokens, Matic, ela pode ter outros tokens também, que a própria DAO do Morning Crypto vai fazer, vai trabalhar tanto com DeFi, com investimentos em DeFi, utilizando os recursos geridos pela própria DAO, e o que ganhar de lucro, dividendo, retorna para a DAO, e a destinação desses recursos será definida por voto pela comunidade. Né? A ideia é que, por exemplo, a gente tem um projeto nosso, que é a nossa universidade descentralizada, para geração de conteúdos. Cara, é um projeto open source de uma universidade descentralizada que eu tenho comigo e que aparentemente a comunidade se interessou em botar isso adiante, né? Então, a gente vai fazer outra coisa, doações para projetos e coisas que estão acontecendo e falar assim, cara, a gente podia destinar um recurso para esse lugar. Voto da comunidade, recursos da comunidade e a comunidade gere o destino do recurso, tá? Eu hoje faço parte de uma comunidade com uns 1.500 membros, estamos discutindo sobre isso, transformar numa DAO. Qual o esforço? O esforço é que todos eles têm que ter wallets, né? Ter wallets e começar, cara, que nem eu tô fazendo aqui. É um exercício. Começa um exercício em testnet. A gente escolheu a Aragon. Eu escolhi a Aragon, né? Testei diversas plataformas. Existem inúmeras plataformas de DAOs. Existem várias. Eu escolhi a Aragon, porque ela funciona na Polygon, que gasta muito menos com fees, né? Então a Polygon, ela é baratinha em matéria de fees. E estamos testando, né? A wallet, eu recomendei aqui a MetaMask. Recomendei a MetaMask, que é a mesma wallet que eu recomendei pra galera usar para os NFTs, para os drops de NFTs do Morning Crypto, né? Lembrando que temos mais um NFT dropado, que esse aqui vai ser dropado para a galera que teve NFT em 2021, que participou dos drops de NFTs do Morning Crypto em 2021. Então esse aqui vai ser dropado nas wallets de todo mundo, tá? Ele tá pronto. Eu só mostrei aqui já mais cedo, logo na abertura do programa, que tá com um defeito no OpenSea e eu não consegui terminar de congelar. Continua a cagada aqui do OpenSea, continua zoado. Ó. Ele fica aqui eternamente, não sai disso aqui. Porque eu quero congelar o metadado antes de mandar. Né? Eu expliquei o porquê, ó, porque tá editável. Quando você cria, ele fica editável, tem que congelar. E se eu mandar antes de congelar, aí ele fica centralizado.
Não tenho, Emílio. É uma coisa que eu... Tá na meta, de repente, pra 2022, fazer um... Preparar um curso geral. Aqui, ó, assim, eu posso dizer, Emílio, aí sem chance de erro, tá? O que a gente traz no Morning Crypto aqui, diariamente, de conteúdo, aqui a gente discute política, aqui a gente discute um pouco de economia. O que a gente... Mais fácil falar, o que a gente não discute no Morning Crypto. A gente não discute sobre investimento. Vocês não vão me ver falando aqui, ah, investe em tal cripto. Eu posso trazer exemplos de criptos que valorizaram tal, mas a gente vai sempre tentar entender o porquê, o que está por trás de uma valorização, o que está por trás de um projeto que está sendo muito falado. Aqui a gente olha smart contract, a gente lê paper, a gente lê regulação, a gente vê o que governos do mundo inteiro estão fazendo. Então, eu não falo aqui, invista nisso, invista naquilo. Isso não acontece. Aqui a gente produz conteúdo trazendo política, economia, governança, comunidades, projetos, e a gente tenta entender a fundo o que acontece. A gente não recomenda Shiba, não lê o chat, tá? A gente procura não ler o chat também. Que no chat, o que tem de shiboso no chat, meu amigo? Tem muito mestre Shiba no chat aí, né? Não entra na dos caras, não entra na dos caras, tá? É, vídeo post tutorial. Então, tutorial realmente eu não tenho feito. Eu não tenho feito, até porque o programa aqui, ele acaba sendo longo, né? E não tô com tempo também pra fazer corte, porque o programa não é o meu ganha-pão ainda. Poderia ser, de repente, eu já vi falando aqui, a comunidade tá aumentando, as subs estão aumentando e tal, de repente... Shibata. Né? É, shibata neles. É, shibatada aí nos engraçadinhos. Aceita Shiba de doação. Putz, pior que aí os cara vem e esfrega na cara, né? Aceita cripto como doação e a plataforma que eu uso, sim. Aceita Shiba. E eu sei, eu não tenho orgulho disso. Mas já avisei. Mandou Shiba, eu converto. Tá? Mandou Shiba, eu converto. Tá faltando... É, então, faltam os tutoriais, mas, assim, o Morning Crypto era um programa extenso. E eu já passei por vários pontos de como fazer do início até o fim, onde olhar, o que fazer, por onde vai, o que dá erro. A gente já fez várias vezes durante o programa. É que eu não tenho um vídeo formal, assim, ó, tal coisa, né? É, de doação, aceita lira turca, até eu. O canal tem todo dia? Tem, Emílio, o programa é diário. O Morning Crypto é um programa diário de 30 minutos. Que acontece todos os dias aqui na Twitch. Todos os dias. Né? 30 minutos. Bom, voltando aqui à nossa pauta de hoje. Deixa eu voltar aqui que... Minha nossa, cara. Se deixar o programa de hoje vai ter 4 horas, né? Tá indo pra 2 horas de programa. Então, já, ó. Tá aí. O NFT vai ser dropado. Já expliquei. Vamos falar sobre mineração. Não, cara, não, é até explicação que vale. Pra galera que nunca assistiu, vale total aqui. Obrigado até por perguntar, porque é dúvida que de repente a galera que tá chegando agora não sabe. Porque eu já tô com o programa, hoje é o episódio 150 do Morning Crypto, né? E, putz, um monte de coisa eu falei lá atrás. E de repente é bom voltar até e explicar. A gente tem DAO, a gente dropa NFT. Ah, mas dropa NFT, o que a comunidade paga pelos NFTs aqui? Não paga nada, cara. Não paga nada. O NFT é uma lembrancinha. É uma lembrancinha de eventos, de pessoas que passam pelo programa. Que nem esse, né, de 2021. Todo mundo que participou dos drops de NFT. Tá? Ninguém desembolsou nada. Lá no começo desembolsaram, acho que era 3 centavos. O NFT. Só porque o cara tinha que pagar o gas lá. Alguma coisa pelo NFT, né? Era alguma coisa. Era uns 3 centavos. Pra não falar que ninguém nunca não pagou nada. Lá no comecinho, acho que pagou uns 3 centavos. Lá no NFT. Mas aí começaram a sacanear. Né?
É igual Netflix, a série tem 10 episódios de 30 minutos cada, mas é tudo no mesmo dia, é exatamente isso. É uma série por dia, né? Vamos lá falar de coisa séria. Vamos lá falar de coisa séria. A Beach Farm, né? E a Marathon mineraram 3K Bitcoin cada uma em 2021. Elas já liberaram seus relatórios de fechamento. A Beach Farms, 3.452 Bitcoins. E a Marathon, 3.197. Lembrando que a Marathon já avisou que vai comprar muita, mas muita, milhares e milhares e milhares de mineradoras agora em 2022 para 2023 e que querem aumentar a coisa de 60% o poder computacional de mineração. Fiquem de olho nessas empresas. Eu sei que, os caras estão no mercado americano, canadense, mas os caras vão crescer demais. Mais de 150 milhões de dólares. É muito investimento que esses caras estão fazendo. Eles estão com um hash rate gigantesco. Eles vão aumentar o hash rate mais ainda, né? Elas estão 150 milhões... eles falaram aqui, ó. 3.300 bitcoins no final do ano estariam valendo 151 milhões de dólares a preço atual. Enquanto os holdings de 8 mil bitcoins que a Marathon fez, ela teria mais ou menos 375 milhões de dólares em caixa. Ela tá holdando esses bitcoins, eles não venderam. Por causa da alta do bitcoin, elas resolveram holdar e não vender esses bitcoins no mercado. Então, as mineradoras, elas estão com muito dinheiro em caixa, estão investindo uma parcela gigantesca desses milhões aí para aumentar o seu poder computacional e sua participação no mercado de mineração. E uma coisa que vai acontecer, que está nas previsões que eu fiz no finalzinho do ano, muitas delas vão comprar parte do mercado. É assunto em capital aberto, tá? Spectre, todas essas empresas, Beach Farms e a Marathon, elas têm capital aberto, têm ações nas bolsas americanas. E elas vão acabar comprando grande parte. Por quê? O mercado de mineração, ele tá super limitado por causa da produção de chips. A produção não tem chip, não tem componente eletrônico para entregar no mercado. Não tem, né? Não tem. Então, antes, você comprava uma mineradora e esperava 6 meses para entrega. Agora você compra uma mineradora, você tá esperando aí 1-2 anos. Como não tem mineradora para entregar e os caras estão recebendo aporte, estão recebendo investimento de grandes fundos, eles vão... Cara, eu tenho certeza que eles vão começar a comprar outras mineradoras no ano de 2022 para 2023. Porque é a forma dos caras aumentarem a participação dele no mercado. Eles já entenderam que dá certo. É lucro para esses caras, né? Já pensou compra ações de mineradora com dividendos em BTC? É uma forma, né? É uma forma. Mas os caras estão aumentando muito, cara, o hash rate deles, seja pela compra de mineradoras que vão chegar ou vão aumentar através da compra de mineradoras menores. Que é muito jogo para esses caras. Eles não estão de brincadeira no mercado de mineração, né? Eles têm aqui, ó. BTF e Mara são os tickers deles nas bolsas americanas, tá? No mercado americano. Enquanto a Bitfarms é canadense e a Marathon é americana. Ó, Spectre, pera aí, deixa eu ler aqui. Isso aqui mandou aqui, parece sério. Uma americaninha tentou me escamar um dia desses, dizendo que eu podia investir numa empresa de mineração em nuvem de BTC. O ROI deles é de 2 dias se eu colocasse 500 dólares. Cara, foge com todas as forças, Spectre. Sem sombra de dúvidas, é scam.
né? Mineração em nuvem, a maior parte deles é scam. É um esquema ultra Ponzi, cara. Né? O retorno do investimento na mineração, ele tá aí na casa de 18 meses a 2 anos. O retorno do investimento. Dependendo do equipamento, se você conseguisse ter acesso a equipamentos muito novos, talvez você conseguisse reduzir para 1 ano. Run. Mas alerta de furada aí, cara. Alerta de furada. É, porque assim, se você parar para pensar friamente, a mineração em nuvem, se ela desse um ROI em 2 dias de 500 dólares, se desse 250 dólares por dia, aqui que eu vou alugar pros outros? Por que que eu não vou fazer por conta própria? E vou ficar multimilionário de uma hora pra outra, né? Com ROI de 2 dias, cara, vou... faço eu. Tudo eu faço eu, uai. Né? Vou chamar os outros por quê? Ai, ai, a Mizinha tá certa. Você acha que era americaninha? Provavelmente era um barbudo de cueca no quarto dele, cara. Era um barbudão de cueca lá no quarto dele, né? E aí, F americaninha, né? Os caras lá tudo empolgadão, americaninha e tal. Aí já liga a sirene, mano. Ela diz, foge disso, meu amigo. Foge disso, cara. É um barbudão de cueca no quarto dele com um pedaço de pizza numa mão lá, né? Com uma fotinho da americaninha. era um shopping lá, né, de cuecôncio lá. Ah, cara, certeza, mano, certeza. Só passando o scam pra frente, né? Pois é. Eu achei esse post aqui. O cara resolveu comprar Bitcoin no PayPal. O cara resolveu comprar Bitcoin no PayPal. Porque assim, nos Estados Unidos e na UK, você já pode comprar Bitcoin com PayPal. Esse cara, pela leitura, me parece um cara meio cético em relação a criptomoedas, tá? Então, bem de começo, me parece um cara bem cético, com o pé atrás. Mas, para produzir o conteúdo e fazer um post, ele resolveu comprar. E aqui ele fala, ele mostra qual é a saga dele comprando Bitcoin no PayPal. E aí a gente pode acompanhar a saga e a dor do indivíduo tentando comprar Bitcoin no PayPal. Então ele conta a história, que, né, o plano dele era comprar 100 dólares, ele tinha uma conta PayPal, tinha 64 dólares lá, ele queria inteirar mais 40 e comprar. A esposa já chegou e falou, e se perder tudo, não sei o que. Ele falou, ah, cara, 100 dólares, é umas cápsulas de café, eu posso perder, posso deixar de comprar umas cápsulas de café? Eu talvez não poderia, eu não faria, né? Eu não perderia umas cápsulas de café. Mas ele falou, eu posso deixar as cápsulas de café. Eu acho que é um pecado e um crime você deixar de comprar café para investir em cripto. Ou tentar comprar... Aí existem limites. Devemos respeitar os limites, né? Devemos respeitar os limites. Mas pra ele tudo bem, tá esbanjando, pode deixar de comprar café. Aí cada um, né? Cada um. Bom, então ele foi lá. Uai, cadê as minhas imagens aqui? O melhor do post são as imagens? Vamos lá. Venham imagens, beleza. Então, PayPal colocou lá. Vou até abrir aqui meu marcador. PayPal colocou lá, você pode comprar cripto, então, diretamente do... É tebos e bagens, mas peronomútil, né? Qual é o... Será que são os trackers, cara? Não é possível que tá de sacanagem. Cara, o troço tá de muita sacanagem aqui. Cook settings.
É por causa de cookie? Não, tá aqui, ó. Confirm my choices. A gente vai uma a uma. Vai uma a uma. Não quer indo, vamos... Que isso, mano? Deu... que deu? Deu pau no Windows aqui? O troço tá... tá de sacanagem? Porra. Vamos tentar no Firefox, que eu tenho os dois abertos aqui sempre, né? Deixa eu abrir só esse link aqui no outro browser. De repente... vamos ver. No Firefox veio. O Brave lá deu... sei lá o que aconteceu. Vamos lá, vamos ver aqui. Não tem problema. Ainda bem que eu tenho backup, né? Eu tenho backup de browser, inclusive, pra, né? Então o cara foi lá e falou, você clica lá no botão cripto e vai comprar, né? Ele leu o FAQ, falou que o FAQ é meio superficial e tal. E ele falou, ok, né, vamos... ele entrou no futuro, até brinca, falou que entrei no futuro. Cliquei no botão Bitcoin. Aí pra comprar Bitcoin, primeira coisa que ele viu foi o preço, a volatilidade do preço e se assustou. E se assustou. Pra gente que tá nesse mercado, a gente vê uma flutuação de 30% e a gente fala, ah, é mais um dia. Mais um dia no playground, né? Pra quem é de fora, a gente sabe que assusta. A gente sabe que é bizarro. Bom dia, miojo. Bem-vindo aí. A gente sabe que assusta. Mas, ele falou, cara, eu tô com uma sensação ruim. Porque assim que eu cliquei no botão buy, apareceu uma janela falando, vamos confirmar algumas informações suas antes de comprar. Aí ele falou, cara, mas por que raios eu vou comprar Bitcoin? Vai confirmar a informação minha, né? Aí ele foi ler os termos e condições de tudo, né? E aí, outra coisa que ele falou, vou voltar aqui na parte do KYC já já. Mas vamos continuar. Vamos pular aí o KYC que aconteceu já. O que os caras pediram de informação? A gente já vai falar disso. Os caras apontam lá, ó. A gente cobra zero de FII pra maior parte das nossas coisas. Eu falo, cara, que mentira! Aí você começa. Ele começou a abrir os detalhes de cada uma. Os caras colocam aqui, ó. Zero FIP de setup para manter seu dinheiro no PayPal ou na maior parte das funcionalidades. Mas ele começou a abrir os detalhes. E, cara, ó, é 5% em transações internacionais. É 3 dólares para mandar dinheiro. É ir para tudo, cara. E para comprar criptomoeda, veja só você. Se comprar de 1 a 24,99 Bidens, é 50 centavos de FII. Se acima de 25 dol a 100 dol, começa em 2,3. Tudo bem, Exchange também cobra, né? Exchange também cobra. E aí ela vai caindo, de acordo com a quantidade que você compra no PayPal. De mil, mais de mil dólares, pode ficar até 1,5, né? E aí os caras falam que você pode... que tem seguro se você tiver alguns critérios aqui atendidos, né? Aí ele volta... na parte do KYC. Assim, ah, Bitcoin é anônimo. Primeiro, a gente sabe que Bitcoin não é anônimo, ele é pseudo-anônimo. E toda vez que você passar por uma entidade centralizada, os caras vão pegar todos os seus dados. Todos. Não ia ser diferente com o PayPal. O PayPal pediu, aí o cara ficou pá, pediu a data de nascimento e pediu o security, o social number. É o seguro social, né? É tipo, é um número
que o, no, nos Estados Unidos lá, você não deveria passar livremente, porque a galera pode fazer várias coisas, tipo pegar empréstimo, é tipo o CPF, só que é um pouquinho pior que o CPF, parece que você pode fazer mais coisas nos Estados Unidos com esse CPF deles, né? E os caras pedindo até isso aqui. Aí ele falou, caramba, mano, eu tô só querendo comprar um Bitcão, dá com o dinheiro que eu já tenho no PayPal, eu já tenho conta no PayPal, eu já tenho fundos no PayPal, eu só queria comprar um Bitcoin. Aí, ele falou, tá bom, como é pro artigo, vou preencher os dados, vou preencher os dados. Preencheu os dados, deu erro. O cara ficou puto, né? Falar o quê? F, né? Aí deu coisa errada. Aí beleza, tal, voltou, deu certo. Pô, o cara acabou de entregar a informação pessoal e já deu erro no negócio. Aí ele foi comprar. Aí beleza, chegou lá, conseguiu ir na tela de comprar. O plano original era comprar 100. Ele tinha 64. Mas ele ia pôr mais 40. Mas depois do alguma coisa de errado, ele desistiu. E falou, ah cara, vou comprar só 50. Ele tinha 64, vou comprar só 50. Foi lá e clicou no botão 50. Aí o cara ficou, pá, porque em 10 segundos... Na verdade ele fala aqui dos 10 minutos, né? O preço do Bitcoin em 10 minutos já deu uma mudada. Isso já dá uma desestimulada no cara que nunca... O cara que não tem experiência do Bitcoin... 10 minutos de flutuação, ele viu que era 3... Tava 3,69, começou em 3,81, o cara já fica meio assim, né? O cara fala, porra, cara, eu tô comprando e já tô perdendo. Já vou perder. Aí comprou. Pagou 1,15 de taxa. Então comprou 50. Pagou 51,15. E aí, o cara fez uma coisa que você não faz, cara. Voltou pra olhar o preço do Bitcoin. Então ele... O cara já tava a par com a variação dos 10 minutos, né? Aí comprou 50, pagou 51,15 pra ter 50. Aí ele voltou pra olhar o preço. E já tinha caído mais. Assim nasce um chibeteiro, né, cara? É assim que nasce um chibeteiro. É por isso que os caras vão pra shitcoin. O cara voltou, mano. O cara ficou muito triste, cara. O cara volta e olha, ela já tem 49,75. Gastou 51,15 e já tem 49,75. Oh, mano. It was a zero! Yo! Coitado do cara, coitado do cara. O cara já falou assim, mano, pra onde que eu tô indo? E aí ele falou que vai voltar sempre pra ver o preço e falar pra galera. Porra, cara, F, né? F, tem coisa que você não faz, cara. Tem coisa que você não faz, assim. O cara tem que aprender com criptomoeda, com Bitcoin, você faz preço médio. Então, cara, é preço médio. Você vai comprar toda semana, na segunda-feira, não importa o preço. Você vai comprar uma vez por mês? Ah, é todo dia primeiro? Não importa o preço, todo dia primeiro e você faz preço médio. Se você não fizer isso e esquecer o preço, você vai viver no remédio, cara. Você vai ter um infarto. Você vai ficar zoado, cara. Não dá. Esse cara claramente não está com o espírito preparado para lidar com o que acontece no mercado de Bitcoin, de criptomoedas. Ele diz que no... Ele comprou no ano primeiro, ele comprou no dia primeiro e vai voltar a olhar no dia 1º de janeiro de 2023 para comparar o que ele ganha, o que ele ganhou. Mas ele vai voltar aqui para escrever sobre o que ele tá ganhando, ele vai dar uma olhada aí, sempre. Cara, não faça isso. Alguém tinha que chegar para ele e falar, não faça isso. Não é compra uma vez e deixa, cara, assim. E ficar só olhando o preço. Você vai ficar maluco, cara. Você vai vender antes de poder ter alguma coisa.
Né, o cara fica maluco. Ele deixou no PayPal, o Elber. Comprou e deixou no PayPal. Nem dele é, né? Aliás, o cara ainda por cima comprou um Bitcoin. E nem dele é. Nem dele é. Mas era $50 que ele podia. Deixou de comprar café. Eu não sei, eu tenho minhas dúvidas aqui, né? Eu tenho minhas dúvidas aqui, mas eu acho que ele vai, esse cara tem que ter um coração muito forte, assim. Muito forte. Pra ficar olhando o preço só. Dá pra sacar e tirar do PayPal? Não, não dá. É só índice, é só interno no PayPal. Você não tira as criptos do PayPal. É Bitcoin de mentira. Né? Aí é. Fala pra ele colar no Morning Crypto, vamos lapidar ele. Ontem o cara da Turquia ficou aqui até o final, vocês viram, né? Ele ficou até o final, cara. Eu até tô pensando, serião, pegar o meu sistema, aquele sisteminha que eu fiz de tradução, e colocar um quadro aqui no canto, tipo, onde o site não pega, saca? Pra o que eu estiver falando, colocar a tradução em inglês, em tempo real. Nessa área do site aqui, todo site tem uma área em branco, né? Eles são normalmente centralizados. Essa faixa direita, desse outro lado aqui, né? Do lado direito, lá do site, normalmente tá em branco. E aí eu, de repente, coloco. Tô pensando em colocar a tradução simultânea em inglês. Porque, de repente, é um público aí que é carente de informação. Não assiste porque eu tô falando em português, né? Em brasileiro aqui. E fica só um texto ali. Né, a galera vai acompanhando, pelo menos interage no chat. E a gente pode levar a palavra de São Satoshi para mais pessoas, né? Só as piadas brasileiras são... Olha, a galera vai ficar pela lastro, né? Ontem, Pump, o cara ficou aqui da Turquia. E ele falou, não entendo português. Mas o cara ficou até o final do programa. Eu falei com ele em inglês algumas vezes, o cara ficou até o final do programa. Muito legal. Ah, deixa eu voltar para outra janela. Só, deixa eu trocar aqui. Outro browser, né? Que é onde tá o resto do conteúdo. Eu tô perdido, achei. Tá aqui que tá dando erro. Beleza. Continuando. Cadê? Queria falar sobre previsões. Neste momento, mais previsões do mundo cripto para 2022. Esse aqui, Arcane Research, lançou um paper com diversas previsões para 2022. A gente vai passar por algumas delas aqui, que os caras falaram. E depois tem mais outras previsões, mas a outra eu achei meio badara, assim, mas essa aqui eu achei mais legal. Então tá aí o link na tela, QR Code na tela, lembrem-se, você que tá assistindo o Morning Crypto agora, tem um QR Code na sua tela, se você estiver no celular, você pode ou dar uma pistolada na tela para pegar o link e acompanhar o conteúdo aqui em tempo real, ou se você estiver no celular, tira um print da tela e joga essa foto no Google Fotos. O Google Fotos tem uma funcionalidade chamada Lens. O Lens lê o QR Code, tá? E aí você consegue o acesso ao link. E aí você pode colecionar uns prints aí com os QR Codes. Então sempre vou postando e QR Code gerado em tempo real aqui também para você no Morning Crypto para ficar a par do o que está acontecendo. Quer ler o conteúdo inteiro? Pega o link que está na tela em formato de QR Code, tá? É tecnologia, cara. O Morning Crypto aqui é ultra moderno. Ultramoderno. Então, as previsões dos caras. Tá aqui o relatório completo. A gente vai passar pelo relatório completo. Vou fazer o resumo e passar pelo relatório. Então, Bitcoin vai superar a SP500. Já fez, né? Em 2021. E eu acho que pode. Eu não, né? Eles estão dizendo que pode fazer de novo em 2022. Né? Então, Bitcoin superou a SP500. 2022 pode se repetir. Então, aparentemente, vai repetir. XRP e Cardano vão sair do top 10. Previsões dos caras aqui, hein?
Ó, os caras falaram que a Binance tá performando muito. Que Solana e Terra Luna, que a gente já falou várias vezes Terra Luna aqui, como que funciona, né? Aquela stablecoin algorítmica. Estão performando horrores. Tem um mercado maluco de NFT acontecendo. E que isso pode fazer com que XRP e Cardano caiam no top 10. O que não significa que Cardano perca credibilidade. Porque o próprio Charles, ele veio no Twitter esses dias e ele falou que tá com umas 180 e poucos projetos rodando em Cardano. Eles não foram lançados ainda. E esses projetos vão começar a vir a mercado agora. Então, o que a gente tem que olhar para o mercado? Os projetos de Cardano 2022 e 2023 vão começar a vir para o mercado. E da Polkadot também. Né? Tem muito projeto aí com as parachains que vão começar a vir a mercado entre esse ano e o próximo. E também os projetos do Algorand, que os caras investiram, a gente viu aqui no Morning Crypto, investiram bilhões, muitos bilhões, em diversos projetos que muito provavelmente vão começar a vir a mercado entre esse ano e o próximo. Então a gente acompanhou os projetos, os investimentos, para onde eles estão indo. Então assim, ela pode cair do top 10, mas não significa que ela perca relevância. Já saíram 6 parachains, a gente viu o lançamento das 6. A gente falou sobre elas aqui no Morning Crypto, no dia que elas saíram, as 6 primeiras, né? Falou que outros Layer 1 vão aparecer e vão continuar superando o Ethereum. A gente viu esse ano, né? O que aconteceu aí? Avalanche disparou, Polygon disparou, Solana disparou. E tem algumas outras que... Phantom disparou. E a gente viu algumas outras que estão no mercado aí, mas são pouco faladas, mas que tem pessoas muito importantes por trás dos projetos, né? Então, tem que ficar de olho, galera. Tem que ficar de olho aí, que pode ser que tenham outros projetos aí que disparem no mercado, assim como Solana, as outras tenham disparado. Por quê? Porque o Ethereum tá demorando. A gente vai falar sobre Vitalik hoje ainda. Phantasma Chain. Flávio Paranaíba. Eu não tenho ideia do que se trata. Phantasma. Eu conheço Phantom. Phantasma Chain eu não conheço. Não entrou no meu radar. Não tô acompanhando. Tá? Qualquer coisa, manda lá no Discord um link de referência que a gente dá uma lida. Ou vota. Se quiser que fale sobre ela... Abre uma votação lá no Discord, abre uma votação na DAO e a comunidade define. Se a comunidade achar que Phantasma Chain é legal o suficiente para ter uma análise completa sobre ela no Morning Crypto, aí vota, abre uma votação lá no, na DAO, a comunidade decide e a gente traz aqui pro programa. Tá? Empresas de gaming. Empresas de gaming vão aumentar a exposição a NFTs, projetos de NFTs. Fato, a gente já falou sobre isso várias vezes aqui, né? Mais empresas cripto vão se tornar empresas públicas. Já falamos sobre isso também e muitas vão ter valuation acima de 5 bi. Com toda certeza, tá? Isso pra mim tá bem claro que pode sim acontecer. Os ETFs de Bitcoin... vão ter mais de 1 milhão de bitcoins ao final de 2022. Eu achei interessante. Aí pra galera que manja dos ETFs, dos mercados tradicionais, podem até dar seus pitacos aí, né? Ele tá falando aqui, ó, esse ano foram lançados os futuros, os ETFs de futuros. Os ETFs spot ainda não saíram nos Estados Unidos, né? Mas todos eles juntos já possuem na faixa de 846.309 bitcoins ao final de 2021, quase 850 mil bitcoins, e que eles teriam ao final de 2022 já teriam aí mais de 1 milhão de BTC. Bastante, né?
Mas a gente tá falando disso, já tem 850, aumentar 150 mil não parece tanto, assim. Mas, né, ó. Bom, apesar de que foram 150, não deu 150 mil no ano de 2021, né, ó. Começou o ano com 704, terminou com 846. Então não deu 150 no ano de 2021, mas pode ser que tenha 150 mil bitcoins no ano de 2022. Né? E aqui eles dão o share total entre os futuros, os canadenses e outros. É bastante bitcoin, cara. Oh, temos só 21 milhões. Um monte perdido. Mais de 1 milhão travado com nas wallets do Satoshi Nakamoto. Um milhão só em ETF é bastante, hein? 1 milhão em ETF é bastante. Hash rate vai se tornar ainda mais distribuído. Eu acho que a gente concorda com esse número, né? Com essa afirmação. É, o Thiago Sá, só um parênteses, né? Eu tô olhando o chat, vai mandar alguma coisa lá no Discord, limite de 8 mega. Qualquer coisa, joga num NFS ou sobe num Google Drive e tal e compartilha lá o link. Sobe num Dropbox, num Mega. Ou se IPFS, que você sobe no IPFS de cara e já, né? Fica na tua máquina, na verdade, mas você já consegue compartilhar o link lá. Pra quem quiser, baixa. Então, ó, era muito concentrado na China. A gente pode ver aqui por esse gráfico que em janeiro tínhamos uma concentração muito grande na China, né? Que a partir do ban que aconteceu em maio, a mineração começou a se distribuir ao redor do mundo, zerou naquelas, né? Porque a gente viu lá que o governo chinês está pedindo que o governo pare de minerar Bitcoin. A gente acompanhou isso. Mas olha só como ela se distribuiu. Então já tem muita coisa no Cazaquistão. Embora o Cazaquistão esteja com problema de energia elétrica lá e custos. Canadá aumentou no Canadá. E os Estados Unidos aumentou consideravelmente nos Estados Unidos. E aumentou na Rússia também. Pouquinho, né? Canadá e Rússia aumentou um pouquinho, Cazaquistão aumentou bastante. Ao redor do mundo, meio que se espalhou, né? Isso é muito positivo para o hash rate, para a mineração do Bitcoin. Muito provavelmente, com os planos da Marathon, a mineração de Bitcoin nos Estados Unidos, eu acho que pode chegar aos níveis que próximos dos níveis que estavam na China. Mas vamos ver o que vai acontecer. Cazaquistão, pessoal de Iceland, Suécia, com mineração lá também, né? Continuando a onda aí das previsões. Então tá aqui o relatório completo. Link na tela pra vocês. Tá aqui o relatório completo. Então os caras explicam como que foi o SP500 e ouro em 2021. Como foi o Bitcoin? Tá aí. Bonito o gráfico, né? Eles separam as headlines definiram 2021 no universo cripto. Isso aqui é muito legal. Ó. Q1. As empresas comprando Bitcoin e colocando Bitcoin no tesouro. Q2. Treta da mineração na China e clima. Pô, a gente acompanhou tudo isso acontecendo, né? As narrativas, né? As guerras de narrativas. Bitcoin consome muita energia, Bitcoin é caro, Bitcoin consome mais energia que um país, não sei o quê. A gente viu, eles puseram as datas aqui, inclusive, das headlines. Q3. Putz, Q3 foi El Salvador total, né? El Salvador total. Eles não colocaram aqui influencers falando caca, né? Elon Musk. Mas... Q3 é o Salvador adotando. E Q4, ETF, metaverso e cenário geral.
Aí os caras trouxeram aqui de novo, né, o mesmo gráfico, fala do Bitcoin superando o SP500, o mistério da Tether. É, o mistério da Tether tá o ano todo. Eu falei dele o ano todo, né? Continua o mistério da Tether. Continua. Aí ele fala o ano da inflação aumentando. A inflação atual versus a esperada, né? A Binance Coin, eles colocaram como vencedor do ano, das top 3 coins. A que teve a melhor performance no ano teria sido a da Binance. Aí eles falam que 2021 foi o ano das altas. É, esse foi o ano das altas. Deixa eu tirar o QR Code aqui. Eu coloco de volta já ficou bastante tempo na tela, né? Então, 2021 foi um ano das altas. E aí, altas em geral, né? NFTs e altas em geral. O índice, né, de Fear e Greed Index, eu acesso ele pelo Twitter, eu acompanho, né? Tá em 40 na época do relatório lá. Ó, expectativa. O Fear Greed Index vai dar aos investidores algumas ideias de buy the dip, oportunidades em 2022. Aí vocês podem acompanhar esse índice também, que ele pode ser um indicador interessante de momento aí, né? Ontem um cara da live do amigo Bira falou sobre a Tether. Fiquei de olho aberto nela depois que vi sobre a questão das auditorias e do valor real que circula por lá. Spectre, eu acompanho a Tether aqui no Morning Crypto quase que em tempo real. Tudo que foi saindo, a gente lê os relatórios da Tether assim que lançaram, a gente acompanha os volumes. Aqui a gente pode ter certeza que a gente também... Cara, porque o que a Tether fez no mercado, e eu ainda tenho as informações lá do mercado anterior, antigo, de quando ela foi lançada. O que a Tether fez para o mercado de Bitcoin é um crime. É um crime. QR Code na tela, miojo. É um crime o que a Tether fez no mercado todo. E a gente sempre acompanha. Porque sim, a Tether é uma grande influenciadora de movimentos do mercado. E ela é um termômetro também do que vai acontecer no mercado, né? Então, ó, volume de bitcoins, né, ó, só em junho, maio para junho, bateu um pico aqui, né? E aí, quando chega na alt season, né, no ano das alts, mostra a dominância do Bitcoin chegando a 40%. No nosso Discord, o Elber estava falando disso esses dias também, que o Bitcoin estava na dominância de 40% aí. E tem uma correlação que o Elber faz, tá, que mostra uma linha muito parecida com essa, né? E que está na mínima aqui de 40% de dominância. Significa que o mercado está mais distribuído, né? Antes a gente tinha muito só o Bitcoin. Agora o pessoal está olhando muito para outras coisas, né? Está olhando para os NFTs, está olhando para metaverso, está olhando para esses monte de shitcoin que apareceu no mercado, as memecoins, aí usando muito marketing para atrair mais pessoas, né? Para fazer com que ela valorize, aí meio que forçado, né? E outras. Fala do Ethereum, né? Ó, o Ethereum volta aí, mas o Ethereum continua uma incógnita ainda, não tem data, não se sabe quando que vai acontecer o fork, só sabe que um dia ele vai acontecer, né? Ano dos Layer 1, poxa, olha só, que a gente tem Solana, Avalanche, Terra, Luna, Phantom, Harmony e Ethereum. Cara, elas deram uma... Ó, enquanto o Ethereum continua, olha o que aconteceu com as outras, né? Então, aqui é preço. Esse gráfico aqui mostra preço. Ah, deu uma movimentada muito grande. E tem grandes projetos rodando em cada uma delas. Terra Luna é um projeto sensacional. Avalanche tem muita coisa. Solana que é a mais diferentona de todas, né? Solana que é a mais diferentona. E por aí vai, né, mercado de derivativos. Então tá aí,
Vou pôr o QR Code de novo na tela. A gente não vai passar o gráfico, o relatório aqui passo a passo, mas tá aí o relatório para vocês, tá? Fala de demandas institucionais, como aumentou, as empresas sendo listadas, veículos de investimento rodando mais que 140 mil bitcoins em 2021. É engraçado que ele vem com atividade em blockchain, e aí quando acontece o banimento da mineração na China, olha só a queda que aconteceu. Então começou, teve a primeira treta em maio, aí teve o banimento real, desculpa, de abril para maio, né? Esse aqui foi food, isso aqui foi notícia. Aqui começou a coisa séria. Aqui a galera começou a achar que era food, mas não, viu que era sério mesmo, e aí fechou, porque começou a primeira exchange, depois mineradoras, aí fechou de vez. Aqui foi de vez, né? E onde já chegamos, já estamos com a TH de novo da mineração. A mineração já se normalizou, né? O hash rate já normalizou. Que foi ótimo para a mineração, né? Foi ótimo, super distribuiu a discussão de consumo, né? E aí é legal porque a gente viu esses relatórios mostrando que o Bitcoin tem um mix, né, de energia sustentável. É o que mais tem um mix de energia sustentável comparado a todos os outros. E vai aumentar, e vai aumentar. Eles trazem números da Lightning Network. Cara, a capacidade da Lightning Network e o número de nós aumentou absurdamente. Olha o que aconteceu depois da adoção por El Salvador. Nesta posição aqui, ó. Olha o que aconteceu a partir de El Salvador. Bombou, né? Aqui foi o anúncio. Aqui a entrada em vigor. E olha o que aconteceu. Rampou, né? A capacidade de bitcoins alocados na Lightning Network. As transações altíssimas no Ethereum e baixíssimas no Bitcoin. Por causa da Lightning, né? Por causa da Lightning. Crescimento das stablecoins. Nossa, aí aumentou horrores, né? A Terra aqui começou a aparecer aqui, olha só. E a Terra vai aumentar muito mais esse ano. A galera vai fugir das stablecoins centralizadas. Vão começar a ir para as stablecoins algorítmicas, como a Terra. Então vai ter um aumento muito grande ainda de procura pela Terra, principalmente porque tanto o Tether quanto o SDCoin, o SDC, vão pedir muito KYC, enquanto Terra é algorítmica, cara. É algorítmica, ela faz sozinha, né? A gente já explicou como Terra funciona, é maluco, mas funciona muito bem. A treta dos Layer 1 e Layer 2, né? Ó, o Ethereum continua, mas a gente consegue ver que tem umas coisas aí que estão ganhando espaço. Estão ganhando espaço, né? Umas caindo, outras aumentando, né? A dominância do Ethereum diminuindo, né? A dominância dele indo pro espaço. Então tá aí, relatório bacanoso. Baixe um relatório, vale a pena guardar. É um relatório muito legal de previsões do que aconteceu e o que vai acontecer para o próximo ano. Tá? Vou falar de Cardano, né? Ó, a Cardano, como eu disse, ela pode ser que caia das top 10, pode ser que caia das top 10, mas não perde em relevância. Tem uma análise feita pela Sentiment. Tô colocando o QR Code na tela aí com o link para vocês. Hoje a pistolada é só para pegar os links, Skin. Não vai ter pistolada para pegar Bitcoin. O sorteio de Bitcoin no final vai ser... Tem que se inscrever aí, tem que pegar o ticket. Hoje é por tico, né? A Cardano foi a criptomoeda com maior índice de desenvolvimento no GitHub, com maior índice de atividade no GitHub desse ano. Tá? Por isso que eu não acredito que a... Tá aqui o ranking, que
foi feito, eles compararam diversas moedas, diversos projetos aí, né? E de acordo com a Sentiment, a Cardano esteve à frente, depois Kusama e Polkadot. A Ethereum, aí vem Gnosis, Solana, Status, Iota, Flow, Cosmos, Elrond, Chainlink, DeFi Chain, não conheço, Hedera e Near. Então tá aí, né? Como que os caras fizeram essa análise, né? Parte da análise, tá aqui o CryptoRank. Aqui esse, o CryptoRank, eles fazem um ranqueamento aí de várias criptomoedas com diversos pontos, mas o que eu queria trazer era esse aqui, ó. Quem quiser saber como que a Sentiment faz análise de métricas para saber se uma moeda, se uma criptomoeda tá mais à frente ou tá mais atrás, para poder ranquear, eles têm diversas métricas, tá? A de desenvolvimento, eles vão lá no GitHub e olham várias coisas. Eles olham, né, se o projeto é sério, se tá fazendo, se tá entregando as funcionalidades, né, se o projeto não é um exit scam. Então ele vai olhar essa atividade lá do projeto, ver quantos commits estão sendo feitos, quantas issues estão sendo abertas. Os caras olham tudo isso lá. Tudo isso para poder gerar essas métricas, né, dos overviews dos caras. Então os caras olham não só preço, volume, market cap, sendo que, né, volume de negociação é melhor que market cap muitas vezes, tá? Market cap só não significa muita coisa. Mas os caras têm lá, ó, os trades nas DEXs, os caras olham preço em Bitcoin, preço em USD, porque variam, às vezes você tem um spread aí, né? Então os caras olham vários itens, pontos financeiros, sentimento social, isso aqui é importante olhar, mensagens das comunidades, as trends que estão aparecendo, as métricas de sentimento em relação à moeda, dominância social, volume social, né? Volume de interações únicas, ganhos e perdas, compara, né, períodos, né, com ganhos e perdas, os caras montam esses gráficos. Desenvolvimento, eles olham tanto a atividade de desenvolvimento quanto a atividade no GitHub. E a atividade no GitHub, né, ele olha lá, latência de 1 a 6 horas, intervalo, atividade mesmo, né, atividade dos caras. Valor on-chain, é importantíssimo analisar valor on-chain, né, o NVT, eu uso bastante NVT. Atividade on-chain também, depósitos, endereços, crescimento de rede e tal. Outros dados on-chain, né? Idade, quantidade de top holders. Aí você pega aquelas cheat coins que você olha lá, tem 100, os 100 endereços tem 80% de todas as moedas. Será que tem futuro? Né? Só 100 endereços, tem 80% das moedas. Ah, quantas moedas tem? Mais de trilhão. Ah, meu amigo, então, né? Fica de olho. O que tem em circulação? O que tá parado? Qual é o supply total? Né? O que tá alocado no Ethereum 2.0? O flow dos fundos indo e saindo das exchanges, é muito importante olhar isso. Né? Aí coisas que as exchanges fornecem, né? Balanço, flow, né? O que foi volume e tal. Né? Supply fora das exchanges, é importante entender isso. O volume fora das exchanges é muito importante, porque os pump, dump,
e especulação acontece normalmente nas exchanges. Aí você tem a galera holdando fortemente, tá holdando, tá super distribuído e holdando as moedas fora da exchange, com um time de desenvolvimento trabalhando loucamente, significa que a galera tá acreditando, tem uma comunidade forte acreditando e holdando a moeda. É importante olhar isso. Se a moeda é só pump e dump, ah, tá só rodando em uma porrada de exchange aí e a galera só comprando e vendendo, volume altíssimo. Mas o desenvolvimento é baixo, não tem galera rodando, acreditando no projeto, a galera só quer saber de fazer dinheiro rápido. Cara, é uma análise importante para você considerar, né? Quem são os top holders, volume de transações e velocidade das transações. Velocidade é muito importante, né? E derivativos. Olhar as plataformas de derivativos que estão fazendo, né? O stock to flow. O pessoal olha o stock to flow. O que está acontecendo aí no MakerDAO, nos DeFi da vida e na BitMEX, que é provavelmente a principal plataforma de derivativos do mercado hoje. O que eu trago aqui? Essas métricas, elas são importantes para todo mundo que pretende analisar o futuro do valor de uma moeda. Não só o preço, mas o valor de uma moeda, né? De repente o preço da moeda é baixo, mas o valor dela é muito alto. Então esses indicativos todos aqui em conjunto te ajudam a avaliar com muita consistência o valor da moeda e talvez fazer previsões até do preço. Lembrando que a gente sempre separa preço e valor, são duas coisas muito distintas, né? Então esse conteúdo aqui ele é riquíssimo. Eu aconselho aí, tá o link na tela. Quem quiser aprofundar os seus estudos e métricas, tá aqui uma boa. Tem como ler o QR Code no PC para poder guardar os links? Tem, RJ? Existem plugins do browser que leem o QR Code. Você pode tirar print da tela, tá? Você pode tirar print da tela também, para guardar os links. Você pode tirar um print e abrir ele no Google Fotos, lá no Lens, que ele vai ler no Google Fotos no próprio computador. Existem plugins para o browser que já leem o QR Code em tempo real, tá? Mas eu também posso pegar e colar no chat. Não tem problema. Ou você pode pistolar com o celular e guardar numa nota. Se manda por e-mail, põe no Messenger. Eu, por exemplo, tenho tanto no Signal quanto no WhatsApp, eu tenho um grupo comigo mesmo. Eu criei um grupo que só tenho eu. Aí quando você faz um grupo, você adiciona mais uma pessoa, depois expulsa a pessoa. Depois você tira ela, né? E aí fica só você. Aí você tem um grupo só seu pra você guardar seus links, suas referências, notas que você quiser. O Telegram e o Signal, ele já tem ele cria lá um grupo para você fazer notas pessoais. Tanto o Telegram quanto o Signal tem. No WhatsApp, você tem que criar um grupo. É o Saved Messages, né? No Signal e no Telegram tem automático. É o Saved Messages. No WhatsApp, você pode fazer uma gambotinha aí. Você salva uma gambotinha aí. E aí você usa ele pra ter um grupo seu lá e você poder guardar umas notas que você quer. Ou você tem um aplicativo de notas mesmo, né? Eu faço muito disso, cara. Eu pistolo o QR Code e já pego o link e salvo num Notion da vida ou num aplicativo próprio pra notas também que você compartilha com o computador, aí você vai acumulando. Então pra mim é muito rápido pegar o celular, escaneia e já salvo a nota. Não preciso nem, né? É mais rápido do que pegar, abrir um aplicativo, troca a janela, alterna a janela, tudo. Eu uso o celular muito de apoio pra essas coisas. Então, mesmo que eu esteja assistindo alguma coisa na TV, eu pego o link e anoto no celular e tal, que aí eu nem mexo na tela do computador aqui, que é tudo muito lento. No celular é mais rápido, como dispositivo de apoio mesmo, né? Então, guardem esse link, ele pode ser de muito valor, de muita valia pra vocês no futuro. Google Keep, né? Leve e tal. Funciona no app mais Chrome. Tem um monte de aplicativo de notas também. Eu uso muito o Notion para coisas genéricas.
e uso o Standard Notes para notas criptografadas. Para coisas que são mais sérias e que eu preciso guardar, que são, é conteúdo mais sério mesmo, então eu uso Standard Notes e ele criptografa e ele só descriptografa no aplicativo, no celular ou no computador. Gosto muito dele, é super leve, todas as notas criptografadas e, cara, os caras passaram por auditoria, plataforma super séria, assim, com auditoria e tal. Gosto muito do Standard Notes. Standard Notes. É muito legal. Tá? Caminhando já mais para os finalmente. Já mais para os finalmente. Né? Falando em previsões ainda. Falando em previsões. Criador do Ethereum relembra suas previsões passadas e vê o que deu certo. Então aqui a gente já fala sobre o Vitalik, né? Saiu na Live Coins, é um texto, tem quase que a versão dele na Cointelegraph, quase o mesmo texto, mas aqui tá em português aí para vocês quiserem ler, tá fácil. Então ele fala assim, ó, ele começa lá num artigo dele de 2013 falando de quando ele escrevia para Bitcoin Magazine. E ele citava o papel do Bitcoin para ajudar iraniano e argentino. Não por conta da escassez, mas por ser um ativo global que não pode ser censurado. Isso é importantíssimo. E a gente continua, escrevi em 2013, o Bitcoin foi criado em 2008, 2009, né? Lançado ontem, em 2009, para ser uma moeda da internet que não pudesse ser censurada. Então, quando a pessoa fala, olha para o Bitcoin, só olha para a escassez, o cara está tendo uma mente muito pequena. Muito pequena. É, o Bitcoin é bom porque ele é escasso. O fato dele ser escasso e deflacionário, ele ajuda no preço, mas ele não é o único item para você ver o valor do Bitcoin. Ele é incensurável, cara. Ele é incensurável. É outro item muito importante. O pessoal menospreza, porque os cabeça de bagre quer só olhar preço do Bitcoin. E acha que preço por preço, tem shitcoin que é melhor. Se você olhar só preço, que é muito pequeno, existe shitcoin que tem preço, variação de preço melhor que o Bitcoin. Para você fazer dinheiro no grande cassinão das criptomoedas, pode fazer sentido. Mas em valor, a história é outra, né? Ethereum 2.0. As projeções dele aqui eram ótimas. Ele falou do lançamento do Ethereum, de 6 a 12 meses, ele viraria Proof of Stake. Em 12 meses. Era o quê? Eu acompanhei, eu tava lá. Eu tava no Ethereum, conhecendo o Ethereum antes dele ser lançado. Né? Eu tava lá. E era essa previsão. POS em 12 meses. Estamos aí, né? Já não se sabe nem se no Q2. Já não se sabe nem se no Q2 ele virá. Mas tá aí. E aí ele fala, cara, ele não imaginava que ia ser tão difícil. Né? Ele falou, ó, vou compartilhar uma captura de tela de uma das minhas apresentações para que todos possam rir. Projeções em 2015. Pois é. E ele fala aqui, ó. Falas dele. 6 anos e meio após o lançamento, ainda estamos longe de ver este feito. Palavras do Vitalik. Ainda estamos longe de ver este feito. É assustador, não é? Assustador. Transações não devem ser mais caras que 5 centavos. A afirmação dele já trouxe aqui no Morning Crypto. Trouxe o tweet dele, né? E, cara, a transação do Ethereum hoje tá na casa, pelo menos, se você der sorte, R$31. Aí tá na casa de 5 dólares, né? Na casa de 5 dólares. Se estiver num bom momento do dia, 5 dólares estiver num bom momento do dia, né? Porque, na real, cara, é pelo menos 10 dólares
por transação. É bizarro. Aí meteu o pau no Bitcoin Cash, deu aquela alfinetada, falou que foi basicamente um fracasso. Minha principal lição: comunidades formadas em torno de uma rebelião, mesmo que tenham uma boa causa, muitas vezes passam por maus bocados a longo prazo, porque valorizam a bravura acima da competência. Estão unidos em torno da resistência e não de um caminho coerente a seguir. Ele nem falou do Ethereum Classic, né? Coitado do Ethereum Classic. Tá aí também, sofre do mesmo mal. Mas tá aí, né? Ethereum Classic tá aí. Ele fala sobre regulação, regulamentação, continua, regulamentação, dia a dia, regulamentação após regulamentação. Né? Esse research aí que você tá compartilhando o link, Fábio, é o que eu mostrei aqui? Se for, acho que vale a pena a gente pôr esse research, salvar ele no GitHub do bloco, né? Lá no bloco zero. Vitalik falou numa live, 6 anos consegue entregar todo o roadmap do Ethereum 2.0. Então, Vitalik, ele fez umas previsões lá atrás, não conseguiu. É aquele post que você compartilhou, né, André Julião? Eu não vi, eu não assisti ainda. Eu quero assistir ele depois. Mas, cara, o Vitalik, ele não é muito bom de previsão, não, de data, viu? Principalmente depois que ele e o outro co-founder do Ethereum vieram a público falar que eles lançaram o Ethereum sem ter ideia de como que poderia ser feito. Tenso, né? Tenso, né? É bizarro. Ah, é. Quem é VIP consegue colar o link sem ser taxado, viu, Fábio? Quem é VIP? Aí consegue. Então tá aí. Compartilhei até o QR Code. Tem um texto muito parecido que saiu também na Cointelegraph. Tá aqui o link pra vocês, tá na tela. Porque esses textos todos, eles saíram de uma thread feita pelo Vitalik, que ele faz todo ano. Todo ano ele faz, ó, tá aqui meu Tweetstorm. Então tá aqui o link, quem quiser ver mais a fundo, no detalhe, todas as previsões e revisão das previsões do Vitalik, que ele faz todo ano, estão aqui. Tá nessa thread, tá? É o Vitalik dando todos esses detalhes aí de tudo que ele falou. Tá, então tá tudo aí. Ele vai ponto a ponto. Tem quantos pontos? Aqui tem um monte. A gente vai passar eles agora. E conclusões. Aí ele fez um post também no blog dele e tal. A gente pode até explorar isso depois com calma, tá? Mas tá aí pra vocês. Guardem com carinho, porque é sempre bom trazer posts antigos do Vitalik, como um que eu sempre trago, onde o Vitalik fala que o Ethereum faria mais de 30 mil transações por segundo. Que nos testes, na testnet, tinha batido 10. E falar você fala, né, cara? Vai ver na prática, 11. Pois é. Vamos ver, né? Vamos continuar as previsões aí. Eu ia falar hoje, passar, que o tempo correu, né? Mas o sorteio ainda. Tô salvando pra amanhã, de novo, os 15... artistas NFT mais inovadores e os 15 maiores influencers de NFT vai ficar para amanhã. Vou deixar, porque o que eu não quero pular hoje é este post. Link na tela. Melania Trump, que acompanhamos aqui no Morning Crypto, o lançamento, meu Deus. O lançamento do seu NFT. Melania Trump lançando um NFT. A visão da Melania, né? Nossa, cara. Melania Trump lançando uma coleção de NFTs. Olha lá, ela até botou Melania NFT aqui, né? Você aí, do outro lado, você que está no chat neste momento,
Você acha que Melania Trump comemoraria o primeiro bloco do Bitcoin por conta própria? Você acha que ela publicaria? Você acha mesmo? Busca lá no fundo do seu coração. Você acredita que Melania Trump faria uma publicação para comemorar o primo bloco Gênesis do Bitcoin? Não, né? Eu também acho que não. Mas a sua equipe do marketing achou que era de bom tom fazer uma publicação e colocar a hashtag Melania NFT na publicação dela para falar sobre o bloco Gênesis do Bitcoin. Cara, pois é. Pois é. É que a galera que tá assistindo aí, tem muita gente nova, provavelmente não sabe o que que é. Vamos buscar. Vamos buscar. Eu não lembro onde foi que ela... Aqui, ó. Ok. Melania Trump lança sua coleção de NFTs chamada Melania's Vision. E é esse o NFT. E é esse o NFT. Você pensando que era a visão dela sobre o mercado, a visão dela sobre o futuro, a visão dela sobre a humanidade, a visão dela sobre o meio ambiente, a visão da Melania sobre o futuro das telecomunicações? Não. A visão da Melania é isso que você está vendo na sua tela agora. Que é o link? Aí. E é esse o NFT da Melania. E aí a Melania Trump fez um post, né? E é quando ela referencia Melania NFT, é isso aí, galera. É isso aí, divirtam-se. Divirtam-se. Pois é. Pois é. Caraca, miojo. Caraca, miojo, não vale nem uma Shiba, mano. Aí é triste, né? Aí a gente tem que tocar a música pra Melania. Que aí você chutou o balde, né? Coitada da Melania. Bitzóio. Podia chamar, né, o NFT da Melania de Bitzóio. Eu gostei. Bitzóio. A visão da Melania. Né? Que é esse o NFT da Melania. O Bitzóio. Que, tá, que pior de tudo, cara. Não tá nem no Ethereum, não tá na Polygon. Ainda foi... Tá lá na Solana. Não que seja ruim estar na Solana. Mas foi feito na Solana. O Bitzóio. Bitzóio merecia entrar pra galeria do bloco. Lá na OpenSea, né? Quem prepara o Bitzóio aí? Se fizerem a arte do Bitzóio, vai ter a arte do Bitzóio na galeria do bloco. Vai lá, eu assino. Bitzóio, foi ótima, Rodrigo. Foi ótima. O miojo pegou pesado, mas tu tem tua parcela também, né? É incrível. A segunda que eu queria comentar, que tá pegando, entrando na onda aí, é um cara que, assim, eu tenho respeito. Eu já tive mais respeito, já perdi o respeito, já te respeitei de novo e tal. Mas é... Esse aqui a gente tem que ver e escutar. But I told him the floor... Ozzy wanted a board ape for his birthday, but I told him the floor was just too high. And with crypto winter just around the corner, it wasn't a good idea. Ozzy Osbourne queria cripto de presente de aniversário. E a sua esposa disse que não era uma boa ideia por causa do Crypto Winter. Começa
O diálogo começa de maneira absolutamente surreal. Surreal. Tá o link na tela. Perfil oficial do Ozzy Osbourne. Link na tela. Falando sobre os CryptoBets, né? Que vai ser lançado agora. É, vai ter o lançamento na data em que ele mordeu o morcego. Then he missed the clone X whitelist by a few hours. And that didn't e aí ele go perdeu down well at all. Uns NFTs aí, perdeu, né, os lançamentos por horas e tal, e ele ficou muito triste. I really thought he was NGMI. But my Ozzy doesn't give up. He started thinking. He started working. He was locked ele away começou his a pensar, ele não, weeks, não ia ficar para trás. Working on something big. He teamed up with a company called Sutter Systems. Well, ele começou a trabalhar em algo grande e projetar. Their mission was to create an NFT project that wasn't another celebrity rug pull. Ele falou que não ia ser só mais uma celebridade. They wanted to build something wonderful. Come on. Something full of utility. Ele queria fazer alguma coisa muito legal. They've called them CryptoBets. E ele criou os CryptoBets. Probably nothing. É brincadeira? Aí tá lá, mano. Lançamento. Falei já das CryptoBets agora. E aí, pronto. Pronto. Ozzy Osbourne, no auge dos seus 387 anos de idade, lançando. Perdeu os outros NFTs, ficou pá e triste e tal. A Sharon não sabia como consolar. E aí ele teve uma ideia maravilhosa e tá lançando sua coleção de NFTs dos CryptoBets. Sabe o que é pior? Vai vender igual água, cara. Vai vender igual água. Tá. Então tá aí. Tá aí o link, né, do projeto, tá, o lançamento dos NFTs mesmo vai... É, não aconteceu ainda, vai acontecer agora, acho que é dia 20 de janeiro, se eu pouco me engano. Eu falei daqui esses dias deles, né? Quem quiser mais informações, que for fã de Ozzy Osbourne, aparentemente é ele, né? Essa aqui talvez não dá pra duvidar que é ele que tá lançando. Não é alguém lançando por eles. Mas o cara tem comunidade, o cara tem legião de fã. Quem é fã do Ozzy, fã de Black Sabbath, da antiga. Mas aqui tá, eu acho que é opinião musical, e é opinião, você sabe, né? Igual, cada um tem o seu. Eu acho que o Black Sabbath, a melhor fase do Black Sabbath nem foi com ele. Mas não dá pra falar que foi ruim. E que o Ozzy não transformou o que a gente conhece no heavy metal, né? Então, assim, eu sou fãzaço de Ozzy. Eu sou fãzaço do Ozzy. Fãzaço do Ozzy, cara. Sou fãzaço. Ele e o Gene Simmons. Sou fãzaço do Gene Simmons, cara. Chorei quando o Dio morreu. Tem uns caras que, assim, eles transformaram o que existe na música. Agora, assim, NFT do Ozzy, cara. Esse vai ser no mínimo interessante. Eu acho que vai ser no mínimo interessante. Ó, dizem que o Ozzy pegou Covid e morreu de overdose. É, agora, Douglas, é que o Ozzy tá limpo há alguns anos, né? Ele inclusive virou vegetariano. O Ozzy parou de comer carne também, né? Só que o Ozzy já tem quase 400 anos de idade, se não tiver mais, né? Quando eu vejo essas coisas, percebo que o Steve está anos luz e o Ed vai ser contra. Olha o Alastro no chat. Tá banido os dois. Tá tudo banido. Aí vocês ficam de piadinha aí. Tá tudo banido, tá? Bom, galera. Vamos lá para o nosso sorteio de hoje. Aqui, ó. Tô de olho no chat. Eu tô vendo o chat passar aí. O chat do Alastro aí. Tô de olho. Kim chega já chegando, né? Kim já chega chegando. Deixa eu abrir aqui.
Deixa eu achar. Página, só tô página do sorteio. Pois vejam só vocês. Temos neste momento para o sorteio de 10 mil sats. Mais 1.500, não serão somente 10 mil sats, mas também 1.500 bloquitos, tá? 10 mil sats, mais 1.500 bloquitos. Isso aí, o Ed é vovô. Eu sou. Cara, eu vi quando o Ozzy... Vovô da Shiba? Tá banida. Mas então, que palhaçada é essa aqui, ó? Tá banida. A produção vai explicar a piada que eu achei que era vovô por causa da... Porque eu sou cringe? Sou cringe. Sou mesmo, eu assumo que eu sou cringe. Eu dei aula de canto pro Ozzy, cara. Você tá achando o quê? Conheço desde que era... A Miriam veio me explicar aqui sobre ser vovô. Ela veio explicar, não tava olhando o chat, tava olhando a tela. E o chat alastrando. É piada, né? Vai. É, tá bom. Vai ver só. Tá banida do sorteio aqui. Cadê aqui? Deixa eu banear do sorteio aqui. Então, temos aí 49 participantes. 80 bilhetes adquiridos. Lembrando, galera, você que está assistindo o Morning Crypto neste exato momento... Pegar um ticket para o sorteio de Bitcoin do Morning Crypto é de grátis. Não te custa nada. Não te custa nada, meu amigo. Não te custa nada, né? É de grátis. Então são os últimos momentos para quem quiser pegar ticket para o sorteio, exclamação ticket no chat ou exclamação sorteio. Aí o bot rastejante vai te mandar um link mágico que te levará para a página onde você poderá pegar seus tickets para o sorteio. Tá? Lembrando que quem é sub do canal dobra chances. Tá? Então são os últimos instantes aí para que você possa pegar os seus tickets para o sorteio de 10 mil sats. Garantir já, né? Voltar a ganhar de novo? Um bom Starbucks vai voltar a ganhar de novo. Ah, pode ser, né? Já até passou um tempo. Até passou um tempo, de repente resetou aí. Até pode ganhar, né? Ainda mais o Fábio ganha e depois ele dropa tudo pra galera no chat, né? O Satoshi. Então, olha lá. Os safados do chat estão pegando seus tickets. Já temos 57 participantes, 92 bilhetes adquiridos. Né? Ah, mas não pode não, nunca ganhei nada. Então, Maeda, hoje eu vou torcer por você. Eu ia torcer pra Kim, mas é que a Kim já lastrou muito. Então, eu vou torcer pra Maeda hoje. É, ó, a produção aqui tá. Eu não vou repetir o que a produção falou aqui, porque a censura não permite por causa do horário. Tá? Então. Safado, né? Safados do chat, sim. A galera tá no chat e não pega o ticket, cara. Eu tô vendo aqui que tem um monte de gente aí assistindo. É só soltar uma exclamação ticket pra pegar. Pô, é Bitcoin, cara. Bitcoin de graça. Bitcoin de graça. Cara. Nem injeção na testa os caras estão tomando de graça. Aí deixa passar Bitcoin de graça. Tem sorteio de Bitcoin todos os dias no Morning Crypto. Todos os dias. Sorteio de Bitcoin de grátis no Morning Crypto. 10 mil satoshis. Mais 1.500 bloquitos. Tá? Então, como são os últimos momentos? Relógio na tocando. Contador. 62 participantes. 103 bilhetes adquiridos. E assim que o relógio parar, eu encerro a possibilidade de se adquirir novos tickets para este sorteio. São os últimos momentos. 3, 2, 1. E foi. Pegou, pegou. Não pegou, não pega mais. São 63 participantes. 106 bilhetes adquiridos, tá? Vamos lá então, galera. Sem mais delongas. Já falei que essa camiseta ficou da hora? Modéstia à parte, o designer aqui do Morning Crypto é bom demais, cara. Bom demais. Ah, último, antes do sorteio, só um merchanzinho aqui.
loja.edios.com, tá? loja.edios.com. Se você quiser uma camisa gamer da hora, como essa que eu estou vestindo neste momento, loja do bloco. Lembrando que se você não quiser comprar na loja do bloco também, não tem problema. Ajuda a gente se comprar, sem sombra de dúvidas. Demora pra cacete pra chegar, tá? Já tá avisado, demora pra chegar. Mas o logo é open source. Se você quiser baixar o logo lá no repositório do bloco e criar as suas coisas, inclusive fazer uma grana vendendo aí para a própria comunidade, fiquem à vontade, galera. Não existe comissionamento, não existe nada. Tá lá, é open source. Produza, tá? O Elber provavelmente vai vender umas tábuas de carne aí, né? Já vi uma galera já pedindo para ele, né? Não sei se ele vai produzir ou não, mas vai tá lá. É livre, tá? Isso aqui, quem quiser fazer uma graninha extra aí, de repente, por que não? De repente você... É, e leva NFT sim, quem comprar e postar no Twitter, leva o NFT do produto que comprou. O logo é open source, ele é Creative Commons, você pode usar como você bem entender. Pode usar, transformar, criar, pode fazer... Se você tem uma empresa perto da sua casa que imprime camiseta, que printa camiseta ou caneca, ou se você faz isso em casa, pode fazer e comercializar por conta própria, de repente, por estar no Brasil, a galera do bloco aí compra, cara. Vai ser mais barato que aqui na lojinha, com certeza. Ó, a caneca é da hora aqui. Vamos falar que a caneca é 15 euros. É bacana a caneca. Me ajuda, ajuda o programa. Aqui é o item oficial, mas se você quiser fazer a sua, cara, fica à vontade. Tem boné, tem... É, o boné bordado, tá? Tem touca, camiseta, camisa, moletom, calça, meia, até chapéu. Tem de tudo aí, tá? Então vamos voltar pro sorteio, 63 participantes. Que rufem os tambores, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do sorteio de hoje? É o Kleber! Kleber, parabéns, meu amigo! Parabéns, levei o prêmio de hoje! O chat já botou a contagem regressiva, Kleber. Você sabe que se você não se pronunciar, meu amigo, eu teria que sortear outro. É regras do chat. Regras do bloco. Parabéns aí. Mas tem que estar no chat no momento do sorteio. É a regra. É a regra. Como demorou, vou soltar neste momento. Ó, contagem regressiva rolando. Kleber, você tem até o final da contagem regressiva para se pronunciar, se não... Regras do bloco, não é regra minha, não. Foi definida por vocês, vocês que mandaram. Eu vou sortear outro. 3, 2, 1... Que rufa os tambores, agora não tem volta. O ganhador é o... Renato 41. Boa! Boa, Renato! Boa, boa! Renato tá no chat? Se não tiver, eu vou sortear outro. Simples assim. Tá aí, parabéns, já viu? Vixe, eu? No momento, acho que fui eu? Fui eu que ganhei? Parabéns, hoje tá aí, ó. Tá aí, Renato tá aí. Levou o prêmio, levou o prêmio. Parabéns, Renatão. Obrigado, tu tá sempre no Bitcoin. Gente, ó, já encerrei o sorteio. F Kleber. F Kleber, demorou, Klebão? Sinto muito, meu amigo. Pera aí que eu já tô te passando aqui, ó. Criptomoeda. Cadê? Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. É, meu amigo. Já tô mandando pra ti aqui, ó. Parabéns, você acaba de ganhar R$1 milhão. É, não foi R$1 milhão, né? Mas, porém, contudo, todavia... Parabéns aí, meu amigo. Parabéns. Não foi hoje, Maimaeda. Sinto muito, não foi hoje. Não foi hoje. É, mas será numa próxima.
Tá numa próxima, né? Aqui tá banida. Aqui tá banida. Bitcoin. Quem tá banida? O que é isso? Criptomoeda. Quem tá banida? O Rodrigo tá banido. Tá todo mundo banido aí. Fábio também tá pedindo pra ser banido já, né? Mas é isso, galera. Então, ó, ficamos aqui. Já estamos aí com 30 subs da nossa meta de 300. Já chegamos a 10% da meta hoje, hein? 10% da meta. Muito bom. Queria já deixar um agradecimento aqui pra galera que dropou as subs no canal, galera que mandou mensagem, galera aí que participou do chat ativamente, a todo mundo que tá assistindo o nosso programa ao vivo, né? Todos os membros do Bloco. Lembra que tem o canal no Discord, lembra de se cadastrar na DAO, lembra que tem a lojinha do Bloco, né? Já dá aquela força. E assim que o OpenSea me der aquela ajuda, eu vou conseguir fazer o drop do NFT de 2021 para todo mundo que participou dos drops. Obrigado, Pino. Olha lá, antes do final, ainda dropou uns subs aí de presente pra galera. Dropou dois subs. Quem foi que ganhou? O Cote Guimarães e a Jublites. Jublites, né? Parabéns aí. Um, dois, três, testando. Testando. Testado. Está testado, Welber. Está testado. Não tá pra pegar esse drop. Não, ô Túlio, esse drop, ele vai automático pra todas as wallets que participaram dos drops que tem NFTs do Bloco em 2021. Tá? Automático, não tem que pegar não. Nem se preocupa. Eu vou dropar pra todo mundo. São 82 participantes. Vou dropar pra todo mundo. Tá, é drop automático. Esse drop vai pra todo mundo. Depois eu só aviso quando eu conseguir dropar. Porque eu fui F hoje, fracassei, total. Quando eu conseguir dropar, quando o OpenSea, né, me liberar, parar de dar erro, né? Aí eu consigo dropar lá e eu vou fazer pra todo mundo, tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. Agradeço a presença de todos, agradeço a sua audiência, agradeço o seu apoio. Super feliz. Episódio 150. Caracas! Tá? Galera, se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã e tchau. Criptomoeda? Pam, pam, Bitcoin? Que é isso, criptomoeda?